Ei pessoal, sou eu, o Pequeno Smirnov. O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras, as grandes aventuras do Pequeno Smirnov. Até mais. E aí, galera, tudo certo? Uh! Tudo bem? E o que, que vocês mandam? Porra, cara, eu vou te falar, eu tô triste com a iluminação aqui do estúdio, hein? Porra, parece uma cara horrorosa Tem como aqui, a gente cara? colocar um filtro no, no Bento aí, tipo do TikTok? Não, aí? mas não tem como aumentar a luz para ficar melhor? Vai aparecer melhor? mais você, é. Hum? Vai aparecer mais seus detalhes se a gente aumentar a luz. Se aumentar a luz é melhor, é, porra. Vai fica ter mais, mais luz. claro. Todo programa de TV fica melhor, porque tem uma luz altaça, né? Certo? Não está o aqui... suficiente aqui. É? Não tá o suficiente. Olha, não, porque olha, parece um espírito, um zumbi, a volta dos mortos-vivos. Vamos aplicar Só esse seu... filtro aí. Ô, ô, Terra, você consegue o filtro aí para o pro próximo programa? Tá não, Terras nem está aí, cara. Eu vou te falar ah. só, só isso, cara. Acho meio. Né? Não reflete muito a realidade, né? E tá vou bom. te falar, galera: começou já faz tempo hum. é, as inscrições para o maior reality show Verdade. do Brasil, né? Que a gente até vai lançar gente, em breve um comercial. A gente está com, com o título provisório de Cabachelors. Cabachelors. Ah, legal. <laughs> Envolve o nosso amigo Bonital e nosso amigo Edson, entendeu? Que eles são... Acho que é arrumar uma namorada para um dos dois. É, eles Essa são é dois ultra, ultra cabaços, né? A procura aí é. de um amor, né? Certo? Um tem 47 anos e o outro 53 e eles nunca transaram dentro de uma vagina. É. Talvez, depois desse elixir um deles vai conseguir, né? É o que eles alegam aí, né? Não dá pra gente saber, Você na verdade. Hã? Você acha que é uma mentira do Boni? Cara, eu não sei se mulher, para falar a verdade, os dois mais alguma coisa eles já devem ter feito, né? Por favor, né? Tá bom. É, mas assim, ah. são dois solteirões aí ainda enxutos inteiros. Você pode até ver o Instagram deles agora, entendeu? E mandar no nosso Instagram, eles é então, você que é mulher, tá? Manda pra eles aí, uma mulher, <laughs> é, é, certo? Bonita, é. de 18 que teve, até. Que te... Eu vi gente mandando já, sabia? Já? É, Pediram do, do, o e-mail do Benhur e tudo lá. Tá começando a acontecer. Porra, né? galera, nem acredito. Manda assim. Começando sim. a acontecer, vamos lá. É... Daqui a pouco o Leandro Ramos estará conosco aqui. Choque de cultura, o eterno Julinho da Van aí. Grande homem, fez vários filmes, várias séries. A gente conversar aí sobre. <laughs> O que, que você quer conversar hoje, Bento? Papuda? Sei lá, sobre matar pessoas, né? É. Só essas conversas bem do Yuri aqui, né? Super mas, crazy. Mas antes disso, eu queria falar que esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. Tá vendo esse boneco aí? Na frente tem uma placa, né? Que diz Insider, certo? E atrás também esse telão aqui, piscando com esse logo maravilhoso. E até aqui, ó, na minha blusa também, o Yuri tá vestindo uma oversized, né? Na tua, meio de é. rapper, né? De rapper necessariamente, mas. Maior que o normal. É você, é, de... você não precisa ser rapper, mas se você for, você pode usar também. É, a gente tá de preto aqui, mas é, em breve a gente vai mesclar com co cores mais solares também, né? É? A gente tá sempre de preto aqui, quase, né? Você quer, você quer fazer várias é uma mudanças, amarela, né? né? Uma amarela, Parece né? Parece que eu tô conversando uma com verde. o Edson hoje. Ele chega no lugar, quer mudar a iluminação, não quer não é mudar verdade. a cor da roupa, quer mudar tudo. Quer. Pô, mas não custa nada, só pra passar uma coisa menos. Né? Tá bom. Tá bom. Acho... É, sempre meio soturna. E né, lá assim, tem, né? na insider tem cores solares e tem cores noturnas. Você pode ser tanto um ah. gótico quanto um Felipe Dilon. Exatamente. Né? Corre para adquirir a sua tech shirt, igual a gente, que conta com uma tecnologia maravilhosa e ela impede o suor de acumular com facilidade. Ela não embola tão fácil. Se embolar, basta você usar ela por uns 10 minutos, 5 minutos, que ela já fica parecendo nova, é um milagre da tecnologia <laughs> mesmo. Não é feitiçaria, não é bruxaria, é apenas a alta tecnologia. Obrigado, Elon Musk. Boa. E eu, então usa o código bem 12 para ter 12% de desconto no site inteiro, insiderstore.com.br, todos os itens da loja com 12% de desconto. Certo? Exatamente. Então, então galera aqui do Benhur, de bom gosto, usa o cupom, usa correndo, fala com a gente aqui se é. deu certo. Mostra os seus modelitos aí que a gente sempre olha, a gente sempre, adora ver, sempre. entendeu? Eu adoro, eu pessoalmente adoro ficar vendo é. <laughs> o dia inteiro. Não, mas você dá tá uma super felicidade quando o cara marca e aí aparece não, é verdade, é, verdade. várias. Que o cara comprou cara, várias e, e a gente fala, aconteceu, porra. Aconteceu mais de uma vez, não com um fã só. É, então. Compraram tipo 10 camisetas de uma vez. Cara. E aí mostra e dez. marca, gente. Olha só, a gente isso, comprou. Obrigado, a Insider fechou o ano inteiro com a gente por, por vocês. É, é, obrigado, galera. Ó, e obrigado, Insider, por patrocinar mais o um episódio clássico do Benhur. Obrigado, um estúdios por pela iluminação e o pedestal do microfone. É, eu imagino se todos os podcasts têm a, têm a mesma iluminação, um jogo particular para a identidade é. visual desse Mas, podcast. Ah, eu não entendo, porque quando a gente começou, você queria que fosse menos luz. Daí a é. começou a ter menos luz e desse... falou: tem que ter mais luz. A gente teve mais luz e teve menos luz de novo. Tem que decidir, cara. Eu não, me lembro, verdade, eu não é. me lembro das coisas terem acontecido desse jeito, como Ó, ro ro tá oh, Tony, né? roda a loja e roda a vinheta pro nosso convidado vir aqui, que a gente tem que começar esse programa, né, cara? É, vamos. Porra. Vai lá. não! <laughs> não <laughs> 무슨 말로 뭔 제일 멋있는 옷입니까? 이거 입어야 돼요. 이거, 이거. 어? 와야. 와, 트로브레슬름 포드캐스트. 벤 율, 바키, 바키, 벤토히베로. 제일 멋있는 사나이니까. 알았어? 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 알았습니까? 어? 너 아니까? 너완 미쳤다. 아, 너 미쳤어. 아. 어! 아, 지금 말잘 듣네. Oh, o ao vivo de São Paulo para todo mundo bem. Aqui, é. Só conversando um pouco antes. Obrigado, Olá, e... bem -vindo, bem -vindo, Leandro, Obrigado por ter vindo, gente, Leandro. Posso posicionar aqui de um é, jeito Claro, à vontade. Tá. Mexe. Estava conversando aqui, antes de começar, o Leandro falou que hoje o episódio vai ter cinco horas. Que ele falou que tem bastante coisa para falar Seis. com a gente aqui. Não, é porque assim, minha preocupação é, eu tenho 20 minutos de conteúdo. É? Não, o resto bem. todo aqui eu não faço ideia do que eu vou falar. Não, mas você mas já, você respondeu, já respondeu, tipo, vocês, você mataria alguém? Mataria não. Se você precisasse matar a pessoa. Não, eu mataria, não. Você precisa matar essa pessoa. Ma Me diz uma condição em que eu precise matar essa pessoa. Sua okay. família morre, pronto. Se você não matar. Só eu tô mataria. dando uma condição <laughs> extrema. Aí eu mataria, <laughs> aí fica fácil. É, né? Entendeu? Mas eu já. Sei lá. Mas essa pergunta não. Eu só joguei não, de. Você é, tá falando, <laughs> quando acabar o conteúdo, a gente faz. Ah, o que, sim, que, a que a você faz acha e tipo do de Johnny perigo. Depp? Ah, é o quê? Amber, aquele caso, né? ah, o casal eu tô por fora. Eles ah, separaram, né? É, é separaram uma é, briga foi um pouco judicial, pior que isso. né? Tenso. É, não, eu soube que o pessoal acompanhou o, o julgamento. É, foi um circo midiático, né? Pra falar a verdade, né? Tudo eu, hoje em um dia, é, né? Você não acompanhei. viu nada. Eu sou um eremita, bicho. Eu fico na minha casa vendo música. Mas você é casado? Sua. Já faz tempo, já. Cinco anos. E você mora aqui em São Paulo também? Há nove. Nove anos aqui em São Paulo? Sim. Você, tá, você fica no Rio também bastante, né? Eu vou para o Rio para trabalhar mais. E ah. tenho família lá, né? Cresci lá e tal. Mas eu moro aqui já. Acho difícil voltar. Por quê? Porque o Rio é muito caro. Caro e ruim, né? O ruim não é, né? Ah, fala tá sério. Quem gente. Tá o hoje o Tiffen Tyler falou que você não gosta de gastar dinheiro. Quando ele veio aqui. O Paulo? É. Eu não sei ah, de onde não, ele tirou isso, Tyler, não. Não Foi o André Damer que falou para mim. O Dami falou é, isso? Ele falou, sai com o Leandro, ele só quer comer batata frita, não sei o que lá. Ele falou <laughs> zoando, porque, enfim, inclusive eu não Aliás, lembro nem de ter saído com esse safado que eu amo. Ó, amo André. Pô, é um presente. Opa, ó. obrigado. Um presente do nosso. É para um eu cenobre? abrir ou é cenográfico? Ah, não, não abrir. pode abrir, claro. Às vezes é cenográfico. Eu fui num lugar que uma vez me deram um presente cenográfico. É, o que, que é? na saída. Não. Ó, <laughs> maravilhoso, uma camiseta. Tá vendo, gente? Por isso que eu vim. Então, o Damer falou isso de safadeza, porque eu, eu nunca saí para jantar é? com o Damer, na vida. A gente Caramba. nunca saiu para uma parada assim, ah, vamos sair para comer uma parada. Ah. Eu só encontro o Damer na casa de amigos. Entendi. Ou, é, entendi. ou na antiga Carambolas lá, produtora, que às vezes ele ia é para lá, mas ele falou isso, sei eu lá. Eu tava porque. com ele no fim do ano, ali na, depois do CCSP, ele falou essa história, daí eu lembrei agora. Eu, inclusive, sou bastante perdulário. Eu sou é? o contrário disso aí. Você gasta com o quê? Com música, às vezes eu compro disco. De vinil? É. É um eu... colecionador, então. É, eu gosto de ouvir, mais do que colecionar. Eu, de vez em quando, faço umas limpas, assim. Ah, eu tô seis meses sem ouvir, um ano sem ouvir, eu me desfaço. Hum. Ah, tu se desfaz? Cê ah, vende? desfaço, vendo. Ah, às vezes, monta um pacotão de dez, vendo. Porque eu ah. não tenho cara, eu não sou de eu não tenho um, um cômodo pra guardar meus discos. Eles ficam ah. na sala da minha casa. É, então, cara. Você tem muito disco? Ah, cara... Não, devo ter uns 250. É, tipo, ah, tem é, isso aí também. É, é, o, é, o, é o saudável. Eu tenho ali. três caixas é. cheias uh -huh. e uma um pedaço distante. estante. É. E aí eu não vou aumentar o espaço físico. É assim que eu tento lidar com a minha compulsão. Então, quando eu sinto que vai faltar espaço para disco, eu começo a me livrar de alguns. É vinil é uma coisa fácil, assim, porque é tipo, eu amo, mas toda vez que eu mudo, eu odeio, cara. Toda vez que eu tô mudando de casa, é a coisa que eu mais odeio, porque para mudar esses vinil pelo amor é. de Deus, cara. É, tem que Aí, tá vendo? É. Você que talvez não gosta de gastar dinheiro. Eu, contra, é. toda vez que eu mudei, eu contratei uma empresa de mudança que resolvia essa parte. Ah é. É, é. então agora, agora talvez a próxima mudança vai ser um pouco melhor, porque até então eu tinha que mudar tudo, cara. <laughs> Deixa eu te falar, qual é a graça é. de ficar comprando esses vinil, vinil? né Se dá para escutar, exatamente. É a mesma coisa, talvez, é. de livro, para é, mim? É, eu não sei se é, é. não sei se é a mesma coisa que livro, não. Você não compra livro, você parou depois do Kindle? Não, eu compro aqui. Online. É. E lê no Kindle, sei lá. É, não. leio no iPad, no celular Entendi. mesmo. É. Acho mais prático, né? É super é mais prático. Do que ficar acumulando? Mas um tem livros que eu compro e acumulo. Não, eu li um negócio que a, a venda de livro físico supera imensamente até hoje a venda de livro online, assim, é. a venda de livro físico, entendeu? Eu entendo um pouco. É, mas qual é a pira tem, de vocês de comprar também, né? vinil? O que é? Vocês põem e, e ouvem? <laughs> é, ou só guardam que... e olham então, a embalagem? O vinil tem aquela parada da coleção, né? Que eu acho que, enfim, de certa forma, todo mundo que gosta tem que é de gostar de ter o negócio físico, de segurar e como, como, um, sei lá, como um registro mesmo histórico da parada, sabe como foi feito tal. O lance de ouvir disco, é, eu eu por exemplo eu costumo ouvir o disco inteiro, então eu não pulo música. Aqui no iPad no no, no, no Spotify da vida, eventualmente você está ouvindo, ai ah, essa aí você não ouve, aí você pula, aí ou você ouve três quatro músicas de um disco aí pula o outro o disco tem a parada de você botar... De... Ele te avisa a hora que você tem que mudar o lado. É o ritual, eu acho, é. assim. A parada do ritual. Por que, que as pessoas gostam de tomar chá? <laughs> ah, mas chá é gostoso? é... Ah, mas é... é Sim. gostoso? Chá? É. Eu, eu aprendi a gostar. Não, eu, que eu não gostava tem. quando eu era moleque, não. Ah. Não tem a você ver com o ritual chá? de parar para tomar um chá? Ah, os britânicos mais, né? Mas você eu... toma um chá no carro, dirigindo? Não. Às vezes, café... Se você não, o um café tea, não, se é um né? exemplo, mas eu digo, eu toma um chá quente. O café você talvez tome no carro, mas um chá quente. Mas o chá tem, tem propriedades terapêuticas também. Tipo o disco é a também, cara. Não, acredito também. Eu só estava perguntando de curiosidade você mesmo. Tem, Qual isso, era? Né? É igual alguém comprar que coleciona revista em quadrinho, por exemplo. É. Eu perguntaria isso também se eu não colecionasse. Né? Eu não colecionasse antigamente, mas agora eu meio que parei, né? Mas, mas você desfez de todas? Não, eu tá num sótão uma casa da minha ex-namorada <laughs> dos pais dela é, na verdade, é complicado eu deixei complicado, lá, complicado. meio que eu sei que tá cê, armazenado você tem pra... um aparelho caro assim para tocar? Ou cê... cara, eu tenho um toca-discos bom uhum. e tenho não, mas uhum. assim, a caixa de som eu tenho uma caixa ok, uhum. mas é meio uma caixa monitor, sabe, maiorzinha e tem um pré-ampli que é um baratinho, uhum. só para deixar mono tá muito caro hoje em dia essas coisas, né? É, mas eu também não vou além do que eu já tenho, não, entendeu? Uhum. não tenho essa pira de ah, eu quero a melhor caixa, mais fora. Eu quero uma que seja Maneiro, que, o que tenha uma fidelidade né? ao disco, né? Uhum. Porque também não adianta. Porque isso é meio um mundo. Você vai abrindo abas ali, fodeu, né? Porque uhum. você começa a entrar no, na prensagem. Eu eu, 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 várias vezes eu procuro uhum. saber como é que está a prensagem uhum. do disco antes de comprar se eles têm, se a tiragem é grande ou não não se a prensagem é boa se a, se aquela edição do disco é boa porque às vezes sai eu assino por exemplo uma revista de vinil pode falar aqui o pode, nome das coisas claro. então eu assino a Noise a Noise ah, a maior a grande maioria dos discos saem com uma prensagem legal assim a edição é legal o som do disco tá bom uhum. mas ainda assim às vezes eu compro às vezes tem uns que japoneses né as empresas assim, gringas que estão prensando disco brasileiro eu, eu, por acaso, tenho uma prensagem gringa lá de do, do um disco do, do Milton Nascimento, que eu também tenho o original. Uhum. E aí você ouve os dois, tem diferença. E qual contrariando é aí a teoria do, do vento A to... meia teoria? Não, então, aí eu acabei ficando com os dois, porque o som do antigo tem muito mais pressão, uhum. é muito mais presente. A, a, a sensação que eu tenho é que a onda está achatada nessa outra prensagem. Uhum. E o outro não, ele tem mais pressão. Só que por ser antigo, ele tem um pouquinho de estalo. Hum. Então o outro tem um som mais limpo, porém menos pressão. E o antigo tem um som mais pressão, porém menos limpo. Aí. Depende do E dia, aí você né? ouve no Spotify, é, é tudo. Entendi. Entendeu? É diferente. Ah, e você. É. É... E ah, aí tem a parada ah, desculpa do Spotify fala. só porque claro. eu entendo essa provocação. É, eu não vou. Fazer, eu não ia falar. <laughs> tem a parada do, do, por exemplo, eu adoro ouvir MP3 e uhum. o Spotify pra para caralho, faz playlist, tal. Adoro. Só que eu ouço ele num som que é uma torre, que ele faz aquela compensação de tirar um pouco da esquerda, um pouco da direita, pegar mais o meio do disco. Uhum. Então, você acaba ouvindo o disco não como ele é, você ouve ele de uma outra forma. O L e o R estão meio tudo no meio ali, uhum. enfim. Tudo bem, você pode não ligar para isso. Mas tem uma, tem uma parada ali que é diferente, né? De ouvir. Eu ouvi o disco do Beat, dos Beatles antigos. No, no aparelho lá meu, L LR, você ouve o LR, porra, tudo que é L tá no L, tudo que é R tá no R. Uhum. E você ouve o disco como foi pensado. Você ouve no Spotify a mesma música, você vai ver que é diferente, ah. que tá tudo meio no meio, assim. É. Mas teoricamente não é, não, não é para ser melhor já que tem uma remasterização uma sei lá então, uma adaptação não é melhor do que faz esse exercício só... hoje <laughs> não é que... assim só de curiosidade assim não fica mais, é mais limpo, limpo mais é... é mais limpo talvez mas não, melhor, melhor assim tecnicamente talvez seja mas não é mais a mesma parada que você está ouvindo acho que deve ser análogo a você ver um filme antigo e comparar com um filme remasterizado recente. acho que ah talvez não, acho que não. mas tem uma técnicas, é eu é, não sei. Tem é umas uma... aspira daqueles amplificadores valvulados, também essas coisas que mudam o som pra caramba, tem tipo, já, já chegou a escutar vinil, eu, eu, eu morro de vontade de escutar... Num nesse... amplificador valvulado? É. É, eu não sei se eu tenho ouvido para isso, né? Eu sou... É. Eu, eu, a galera fala que música, altera eu muito. muito medíocre, por, por causa do meu ouvido. Hum. Então, não sei se eu vou chegar nesse nível de detalhe. Mas o lance da... Do, do balance da, do balanço da música mesmo, direito e esquerda ali, é diferente. Você faz música, né? Não. não, não tá não. Eu, tá, eu, falar tô, tô, eu tô falando isso <laughs> porque eu tava com o fã ontem do, do Nômade Orquestra. Ele falou que ele fez música com você? É, não, a gente tá fazendo é. umas, umas doideirinhas. É. Mas eu não sou músico, não faço é. música, né? Tipo, eu toco de onda, assim, com os é. amigos. Aí junta seis amigos e tocam pra caralho, eu ali no meio, não consigo estragar. Mas você pensa em lançar alguma coisa sim Não, então, a gente tem esse projetinho, cara. Hum. Que é com a galera da Nômade, comigo que é um projetinho muito de garagem, assim, muito é. da brodagem mesmo. Que a gente é amigo, e que a gente tá, tá fazendo umas músicas. Tudo bem aí, Bento? Vou te falar. Hein? Galera, você tem um podcast? Vem para um estúdios aí. É isso é igual aqueles prendedores de rede de ping pong. Cara, olha, eu, tipo, parece que é. Talvez eu mexa muito isso aqui, né? Mas porra, a parada é planejada, eu imagino para mexer, né? Sabe é uma coisa que eu, eu falar acho é... que não. Eu acho que não é para ficar mexendo, é para posicionar é. e ficou. É. Para ficar mexendo é. tem que ser tipo Cara, um pedestal mas desculpa, de mão. Galera, mas eu A gente eu tava acho numa que é... teoria da última vez, eu Tony que é. esses microfones são muito pesados para esse pedestal aqui. Ah, tá. Eu não entendi. Acho você acha que não é para ficar mexendo? Eu acho que não, eu acho que ela é, você prende aí você e aí você posiciona e o braço é articulado. Porra, galera, você mas às vezes né? você se mexe falando, né? Pega na mão aqui, ó. Mas eu vou ter que mexer. Ah, fico com ele só na é, mão. É, trabalha no MC aqui, <laughs> ó. É, Leandro, não sei não, viu? Às vezes a gente se mexe, quer posicionar a parada melhor pra boca, né? Acho que não. Ela tem todas essas juntas aqui. Obrigado. Obrigado, On Studios. Todo mundo grava aqui, Hermes Renato, Brochada Sinistra, quem mais? Podcast do Palmeiras, infelizmente, por algum motivo. Deixa eu ver aquele áudio espacial? Não. Deixa eu ver aquele áudio 8D no YouTube? <laughs> Já botou um, fone, um fone aí, viu? não. Um áudio mais ou menos. Você, porra põe isso no, no YouTube, vê áudio 8D, depois põe no teu YouTube, põe um fone de ouvido. Então você um, agora, pessoal, espera acabar. Esse eles papo. têm um sampler de, de algumas músicas nesse formato. Fica assim, parece que você tá, sei lá, parece que você tá no. a música tá espalhada pela sua cabeça inteira. Eu não sei como é que es, explicar, mas é uma coisa fantástica assim de se ouvir, sério. Para vocês que até são mais. Mesmo musicais. Sóbrio, assim, Mesmo sóbrio? Porra, é maneiro. É como se diz o vai ser o futuro da música, assim? De como você ouve música, não sei. Espero que eu nunca escutei, é. você já tinha falado disso mesmo. É, es... Escuta eu vou, só de curiosidade. É tipo você fone. tá no meio da banda, né? É, como se eu estivesse, sei lá, é no meio da parada, assim. Não é nem no meio da, da parada, parada, não dá para explicar direito. É nem eu como se estivesse um é tipo dentro, dentro da sua cabeça, mais ou menos. Não, tem... Precisa ter um fone tipo aquele seu? Tem... Não, qualquer, qualquer, fone fone. Fone. qualquer fone funciona. Qualquer fone funciona. Dá uma sacada depois. Você não fica pegando os discos assim, em casa, às vezes, vendo. Dá para escutar um negócio 8D aqui e não sair pro público depois? Só pra gente ver como que é? Eu ficar pegando disco, como assim? Vendo a sua coleção, assim, aí você pega, putz. Não, não pra ouvir, não, justamente, não. só pra ver não, a não, capa. Não, o que eu faço muito é muitas vezes eu boto pra ouvir e fico lendo a ficha técnica, fico lendo as paradas. Fica do pegando, disco. vendo a capa, não, girando. Não, isso eu não tenho essa piração. <laughs> eu gosto mais de ouvir a música mesmo. E quais são uns que você acha que são uns pica que você tem? Pica de valor ou. Tipo não, nem, louro, nem, nem, né? Né? Mas é. você sabe dos valores? Você tem algum ah, caro? Dos que eu hoje comprei, de... eu sei. Tenho. Eu tenho. Eu tenho um lá do Paulo Bagunça e Tropa Maldita, que é um original, que é super raro. Esse eu acho que vale mais de mil reais hoje em dia. E eu comprei de um cara que eu acho que não sabia o valor, eu fiquei com um pouco de pena. Ele me vendeu por 280 hum. Só que é um disco impossível de achar. É. Você acha até uma prensagem mais nova, mas que eu não sei se é legal e tal, que aí é mais barato. Mas o originalzão é muito raro. É uma sensação muito boa quando você compra um vinil barato, né, cara? É, e eu fico pensando assim: se eu tô ficar velho, é. apertar de grana, eu saio vendendo essa porra. É, é às eu vezes que eu, isso funciona. Quando eu era moleque, eu tava me desfazendo CDs assim, sabe? CD que eu não tava escutando. Hoje em como... dia tá valendo dinheiro, CD, é, CD é, tá também. É, CD A galera agora tá comprando CD, original. mas era só coisa que eu não queria. Daí tipo assim: deu, sei lá. 35 reais que na época era muita coisa, e daí eu achei o All Things Must Pass do George Harrison triplo, e tipo da época mesmo. E o cara falou: oh, esse aqui é duplo, triplo, ah, tá bom, pode ser. Eu levei, cara. Um disco que na época era tipo 300 reais, hoje em dia deve estar, tipo, mais é. de mil já. Não, é, tem muito disco caro. Eu tenho. Eu, hum. eu, eu duas vezes. Eu, eu, tem um que eu gosto muito que eu não comprei. Uma vez eu comprei uhum. e o cara tá vendendo por 240 reais, e eu acho que ele... Se ligou que tava barato, que é aquele primeiro do Jardim Macalé, original. Caramba. Tava 240. Aí eu encomendei. E aí o cara desfez o negócio, eu acho. Filha da puta. Você que fala Tião Macalé. O quê? Tião Macalé. Do Jardes? A Jardim Macalé? Jardim Macalé. Tião Macalé é uma tua. Tava fazendo uma eu... piada, assim. <laughs> Questão o mesmo sobrenome, né? Não, tô ligado. Pra né, falar se tipo... pronuncia Tião Macalé, entendeu? Entendi. Muito boa a piada. Né? <laughs> boa, nerd, pessoal. Era só isso. E você tem outros hobbies assim? Fora Cara, música. Acho que não. Videogame é hobby? Vídeo que você joga? Vamos entrar nessa. esporte <laughs> ou é hobby? Não, eu jogo, é... super jogo. O que, que você joga? Cara, então, varia muito. Eu, enfim, eu sou um pouco nerd, né? Eu agora estou jogando um RPG com um amigo, <laughs> que é um RPG meio de mesa, que é um jogo. Uhum. Que é o Divinity Original 5. Tá ah, ligado? eu joguei isso, zerei. É. O 2. É. Porra, é bom é, esse. É, eu já tinha jogado sozinho, aí esse amigo baixou e tal. Uhum. Eu tô jogando com ele agora de onda. É meio cachacinho, assim, a gente joga quase todo dia. Eu... Mas eu. Ah, cara, eu jogo meio que tudo. Eu, eu perdi um pouco de paciência com o jogo de tiro, uhum. que eu passo. Eu até jogo, quando o jogo é muito bom, eu jogo a versão original história e tal. Mas o multiplayer eu aceitei que 40 a mais não dá. Uhum. Eu cansei. Você entra, dá 30 segundos, um moleque de 13 anos me mata e começa a ficar puto. Eu desisti. Falei, beleza, é geracional, perdi. É... E não sou muito fã de jogo de porrada, nunca foi bom. Uhum. Street Fighter, essas paradas. Então eu jogo todo o resto, eu jogo muito jogo de aventura, sei lá, joguei Spider-Man, o Mario Morales aí. Jogo meio tudo. Vou jogar um Ragnarok depois, só que eu sou. Pra isso eu sou pão duro. Ah. Eu espero o jogo baixar de preço. Eu acho um absurdo 400 reais um jogo. O Divinity é... Você vai levar bastante tempo da sua vida. Eu já, já não, jogou, já, já, já joguei. Tô jogando já Cara, pandemia vez. eu fiquei viciado. Eu joguei com o brother também. É que eu... muito viciante. Cara, cara. eu jogava tipo assim, 8 horas seguidas dessa porra. É, pola, assim. eu também não gosto nem de contar. <laughs> Mas eu desligo é. o videogame quando eu tô trabalhando. É? Tipo, ah, sei lá, vai fazer... Vou escrever roteiro. Uhum. Já tem três roteiros pra entregar. Eu desligo da tomada. Ah, isso é bom. E... Só para não ter a boa possibilidade de ligar. É, às vezes só para trabalhar, para focar. Às vezes quando eu fico muito, que eu vejo que é o que está acontecendo agora no meu tempo livre, eu, eu desinstalo os jogos de Overwatch, eu desinstalo. Assim, podia falar, se eu tiver que jogar, eu, pelo menos vai demorar três horas para instalar. Eu, eu desisto no meio do caminho, assim. Pode crer. É, eu, eu tenho fases. Mas Eu estava agora trabalhando para caralho. e aí parou, acabou a temporada do choque, a gente gravou. Aliás, não sei se eu podia falar isso. Ah, o Daniel já Ué, falou? Já falou? falou? Então aqui. gravamos a temporada nova do Choque, aí eu tive dois dias de folga. Hum. Eu passei os dois dias jogando videogame ouvindo música. Não, tá bom, né? É, mas às vezes eu acho que sei lá. O que, que você queria estar tá fazendo nesse tempo livre? Eu queria estar tá lendo mais. É? Eu, antigamente eu lia muito, cara. Eu li um livro a cada dez dias, assim. Caramba. E aí, ultimamente não tenho conseguido. tô demorando um mês para ler um livro. Nossa, é média aí de 350 páginas, de 400 é. páginas. Então, por isso que eu meio que parei de jogar videogame um pouco, cara. É, para ler. Para ler, fazer outras coisas é. que eu nunca fazia é. direito, porque eu ficava jogando ele muito. Ele vendeu videogame. o videogame dele para isso. Daí ele, a gente foi pro Rio, né, no na, até a gente se encontrou na festa do poeta uh -huh, lá. Uh -huh. Da irmã dele falou: "Tem um videogame seu aqui em tinha dois, ele pegou, é, pegou olha, ele tá me de deram. Mas eu nem, mas eu nem <laughs> ligo, o videogame mais, até comprei um jogo, o Ragnorak, e aí comecei a jogar o um Miles Morales um pouco, mas sendo que eu já tinha jogado aquele Homem-Aranha original, ah, o, o outro. Que é parecido. É, né? bem... É igual, né? E aquela... A dublagem desse Miles no, no jogo é tá insuportável. Não sei o que que é. A, eu jogo ele inglês. É, a gringa. Você eu ia chamar? falar... <laughs> é, ele é, é uma voz esganiçada, chata, entendeu? Caralho, cara. É um adolescente, é, né? Sim, mas, pô, mas tem adolescente que tem uma voz um pouco menos desagradável, né? Mas sim, tudo bem, é. eu entendo. Mas, é, eu achei meio repetitivo, sei lá. E aí eu falo, caralho, tô fazendo isso aqui, mas isso é legal, é divertido, é bonito, mas é. não acrescenta nada, vezes nada. Se eu não estiver ganhando um dinheiro fazendo isso, sacou? Eu posso estar tá fazendo qualquer outra coisa que eu, que eu não fiz tanto, entendeu? Eu acho, sacou? É, eu acho muito... Musica... Como você já leu muito, também, a gente tá mas, fazendo então, uma inversão. Não, mas nunca é muito, né? É, de certa ah, forma. Sim, mas é melhor do que pouco, é, porque né? Ele é que lê igual correu, eu acho, um pouco, né? Você vai perdendo o fôlego. É, ah, por isso que eu acho música foda, porque ela é quase um videogame, né? Quase um jogo. É divertido tocar, né? Só que quanto mais você toca, melhor você toca, e isso te dá uma parada efetiva. Que Sim. é esse conhecimento de música que é muito maneiro, uhum. muito foda. Eles até tentaram no videogame implementar esse aprendizado. A... Tinha um jogo no Playstation que era rock, alguma coisa, mas não era, rock era o. Da... Não, não era o de, de apertar botãozinho, não. Era o que você pegava um, uma guitarra de verdade, plugava no seu Playstation e ele te ensinava a tocar a guitarra, entendeu? Complicado. Hã? Complicado. <laughs> tu acha que não dá para aprender assim, não? Acho que dá. Acho que ainda não, mas acho que é possível. Mas não no... Não, você já viu o Simple Piano, tá ligado esse aplicativo? É do celular? É. Não, é. Não... É um aplicativo de celular que ele funciona com microfone ou se você tiver pode botar na saída, na entrada MIDI de um teclado, por exemplo. E ele ele tem uma técnica de de ensinar a digitação a partir do dó central e tal. Que você aprende primeiro a tocar notas, depois você começa a fazer acordes, arpejos, e ele é meio um joguinho tipo um rock band, vem subindo a parada, uhum. você tem que ir dando as notas, e meio tablatura uhum. e tal. E você meio que aprende uhum. mesmo a tocar piano, velho. Se você pegar todo dia e ficar uma horinha no tempo ao Piano, você vai aprender a tocar. Agora, então, não vai te ensinar, que é o que eu acho difícil na música, que é. Não é aprender música, é aprender o que, que você tem que estudar. Porque música é um universo muito gigantesco, né? E aí, nem todo mundo quer ser orquestrador ou quer ser regente. Para quem quer tocar, o que, que é importante aprender? Você não precisa aprender tudo, né? Você tem que aprender um básico de uma parte, aí, você vai aprender campo harmônico e, sei lá, ciclo de quintas. Muita gente fala que é isso. Você aprendeu isso, você consegue tocar em jam, consegue compor, consegue fazer as paradas. Isso aqui é. Entendi. Aí entender que, que escala você tem... estuda, sabe? Você, acha que você tem que ouvir a música, e entender o que que você quer aprender dali. Não, eu acho que você tem que encontrar um professor que consiga entender o que que você quer fazer da música e te ensinar só o que você precisa, porque você quer. Tipo um... Igual a escola, sei é. lá. Você hoje é um ator, comunicador, apresentador. Hum. E você faz pouco uso da álgebra. É verdade. Pouco uso da geometria. Então você não precisaria ter aprendido o tanto de geometria que você aprendeu e ocupar esse HD na sua cabeça com uma parada que agora você nem lembra mais. É, isso pode ter certeza. Mas e aí é. música eu acho que é a mesma parada. Você acaba aprendendo muito porque tem que ensinar tudo, mas você não vai usar tudo. Se você não for, sei lá, regente, tem coisa que você não precisa aprender. Hum. É. Eu senti isso na quando eu fiz brevemente é. faculdade de cinema, assim. É. E que aí tinha que estudar um, umas paradas que eu falava, cara, o que, que é isso, cara? Por que, que a gente não tá analisando uns filmes do Tarantino logo, entendeu? Mas tipo o que, que você achava na é? faculdade de cinema? Sei lá, eu me lembro que tinha umas, uma, uma coisa de, de pintura da arte. e... História da arte. Eu não sei se era história da arte exatamente, mas era uma coisa que estudava... Não é iluminação, mas ah, sei lá, era tipo, as cenografia. influências da cenografia de não sei o que lá. E aí vendo um bando de filme nacional <laughs> antigo, entendeu? É, então, que é, é totalmente porque... é, sacou? É meio. É porque facular. Tá Aprendendo as mas raízes era... do, do, do cinema nacional e alguma coisa assim. Sendo que. Né, a gente vê milhares de diretores na atividade, até bons, né? Que não viram nada. Que não tem essa bagagem neurastênica. É, é, é porque assim. É é, é. é porque eu acho que tem uma coisa, principalmente criação, né? Tem uma parada que é. Tem muitos jeitos de criar, né? E muitas hum. inteligências criativas diferentes, eu acho. Tem aquela pessoa que cria um negócio que é a partir do nada, que é uma ideia. Que é uma parada dela, meio mágica, assim. Caralho, eu tive essa ideia aqui tem gente que cria a partir de referência eu trabalhei com uma porrada de roteirista que é o roteirista da referência que penso que vi, lembra de um filme de uma cena isso dá uma ideia para ele pensar uma outra cena que deriva daquilo tal e que nunca vai chegar com uma ideia meio que ah tive uma ideia aqui do nada que ninguém nunca viu é, e aí nesse sentido essa, essa parte do curso é legal para quem não sabe que existe cenografia por exemplo e aí no curso de cinema vai descobrir que tem essa área que talvez ela não queira ser diretora ela quer ser cenógrafa é, pode ser, mas eu acho que realmente tem uma defasagem. Eu acho que assim. o problema é ser obrigatório. É, então, era isso que eu ia falar também. Você ter que preencher é. um currículo. Porque, assim, eu acho que obrigatório talvez seja, sei lá... Às vezes eu acho que a faculdade, você completa a faculdade para quando você for procurar emprego... É, o cara, certificado. Né? É, o cara... Mas nem é pelo que você sabe, às vezes, eu acho que é Nunca pelo, é. Pelo que você tem a capacidade de ter assumido e conseguido aparecer todo dia no mesmo é, lugar, na hora para <laughs> trabalhar, para estudar, entendeu? Eu quero falar esse cara consegue. É só pelo consegue compromisso, aparecer, você acha. Tá? É, não sei, eu acho que está mudando um pouco. Educação é um negócio que é muito complicado, né? É. Porque é um negócio muito militar ainda. Putz, é péssimo, eu acho, é. o jeito que as escolas são, né? É. Eu acho que, porra. E todo mundo sempre fala que tinha que ter uma reformulação, mas ninguém Nunca faz nenhuma reformulação efetiva, né? É, não tem dinheiro para merenda ainda, que dirá reformular. É, mas vamos dizer, nas escolas particulares, né? Eles não podiam. Já <laughs> que você paga reformular. Né? Esse Lá, é um negócio o negócio que não. Eu vejo umas escolas que, eu, que algumas pessoas falam, a ah, minha ah, tá. escola é totalmente livre, a escola do meu filho é totalmente livre, ele anda, não tem graduação, é, não tem Isso já nota. É melhor. Mas eu falo, como, como que isso, é... como que ele, como você sabe que ele completou o colégio, então no então, curso superior? Então, pelo que ele sabe, não pela prova que ele fez. Acho você não precisa ter um, uma, uma ficha falando para você prestar o vestibular. Não, não, mas eu você... acho que nesse caso as escolas continuam tendo o professor, que é o que está ali avaliando diariamente. Mas para fazer o Enem, por exemplo, você não precisa ter, então, ter as notas. Então, a escola da Ponte não precisa é, é lá em Portugal, que é aquela escola que não tem sala de aula, não tem não tem. Os alunos não são separados por idade. Porque a escola tem essa parada também, né? Você passa ali, sei lá, 10 anos da vida, sei lá quantos anos a gente passa na escola, que você fica 90%, ou sei lá, 70% do tempo que você está útil ali durante o dia, para quem estuda o dia inteiro, por exemplo, com pessoas só da sua idade. Você só aprende e troca com pessoas que têm a sua idade. Então não tem pessoas com vivências diferentes, etapas da vida diferentes. Você, você pede um pouco... A possibilidade de ensinar, porque se você está misturado com uma criança cinco anos mais nova, ela sabe menos que você, você tem, tem, exercita ali uma coisa que é de passar conhecimento também, não só de adquirir. É, enfim, na, na Escola da Ponte tem essa parada, que é uma escola lá em Portugal, do Zé Pacheco. E lá os alunos se formam um ano e meio antes. E a grande maioria passa para as melhores faculdades. Tem uma fila de dois anos de aluno querendo entrar. Ah, e é uma escola maneiro. que não tem sala de aula e os alunos se autoavaliam só tem três conceitos. Não sei, já sei, posso ensinar. A criança quando se autoavalia, veja bem, não tem uma prova, ela se autoavalia. Como posso ensinar, ela é liberada daquela aula. E é maneiraço, O cara hoje em dia mora no Brasil, o cara que fundou. Mora em Santa Catarina, se eu não me engano. Ele tem umas... Você acha umas coisas dele falando de educação né, na, no YouTube? É super legal, assim. Vale a pena dar uma olhada. E só tem essa? Você só essa tem quer? uma? Outra. Que eu conheça, que seja assim, eu conheço a Escola da Ponte. Mas devem existir outras, né? Imagino eu que ele também. Tá, ele, ele mesmo, o Zé Pacheco mesmo diz que ele não inventou nada, né? Tá tudo aí. Inclusive ele é maior fã dos educadores brasileiros e tal. Mas essa escola é um exemplo bem sucedido lá. É, a escola. Só de você se formar um ano e meio antes, mano. É, mas <laughs> é, parece que. Tem um, tem um nome por esse método dele aí? Não sei. Eu conheço como Escola é. da Ponte uhum. o cara é o José Pacheco. Oh, interessante mesmo. Mas ele é foda, porque ele dá uns TEDs desse <laughs> tipo, ele, ele conta. Sei lá, chamaram ele para falar num TED Talk desse de educação, fodão, mó galera. Aí o cara perguntou: você vai querer mandar uma apresentação? Uma coisa, ele falou: Não, não tem nada. Aí o cara: Você vai, qual, qual vai ser o programa? Quer botar aqui? Para de botar um texto. Ele, é, não sei sobre o que eu vou falar ainda, ninguém nunca me perguntou, ninguém me perguntou nada ainda. Tipo, o cara vai para a parada, numa, numa, ele acredita na educação nessa parada de ser uma troca. É, meio que. Tipo, bem ele não ruim, tem né? como falar o que, que, ele, <laughs> que, que ele vai falar na palestra, porque ele não, não começou a palestra. Aham. Uhum. Ninguém perguntou nada, ele não sabe o que vai acontecer. Tá vendo, o pessoal Sim, é. criticando bem o... Ben U aí, nos mas, é, mas às, <laughs> vezes, às vezes você tem uma, uma ideia pré-concebida. É, eu imagino que ele tenha é. um pouco da ideia, mas... É, é, é. É, ele, ele pensa a experiência de aprendizagem a partir disso, né? De, de troca de experiência e a partir do, do protagonismo da, do aluno, da pessoa. Que é o que a escola faz também, né? Tirar o protagonismo, tipo exato é. então os professores ganham não um mal. você tem uma grade que é segunda-feira sete horas da manhã é matemática e aí todo mundo daquela turma vai ter que aprender matemática naquele horário e aí se você vai quer se você se propõe a aprender uma parada a chance de aprender é muito maior do que se alguém falar assim você precisa aprender aquilo você uhum. tem que ter interesse naquilo para aprender por isso que você provavelmente não sabe nada de álgebra hoje porque você não tinha o menor interesse em álgebra e uma pessoa que depois foi fazer engenharia, talvez até hoje lembre das aulas de álgebra lá atrás tal, porque ele tinha interesse naquela parada. Então, na escola da ponte, por exemplo, todo dia o aluno chega lá e ele escolhe qual aula que ele quer fazer. Tem várias aulas, todos os dias. Aí ele vai aprender a álgebra no dia que ele decidiu assim, vou encarar a álgebra agora. Então, a chance dele aprender nesse dia é muito maior do que ele com sono no, no horário que a escola decidiu. Acho que às vezes a escola... É... Impõe essas regras escrotas e essas coisas escrotas para te ensinar que a vida é escrota. É, eu e acho o resto que a escola... da vida vai ser essa escrotice mesmo. E é melhor você aprender a como lidar com isso. Você tem que chegar num horário, você tem que obedecer um chefe, você tem que fazer as coisas no seu trabalho, que você é obrigado a fazer. Então vamos te dar um gostinho do que você tem que viver para o resto da vida aqui, né? É. E assim, os professores ganham super mal. Eles são desmotivados também, os alunos estão desmotivados também, está todo mundo desmotivado, o currículo é chatíssimo, e parece totalmente fora de praticidade cotidiana, assim, entendeu? Você não aprende coisas para te ensinar a ser uma pessoa produtiva ou bem-sucedida na vida, entendeu? Sabendo fazer coisas básicas, você aprende um monte de coisa... Que é. é só uma decoreba insuportável. Você tem que ler os mesmos livros que todo mundo, Você tem que responder a mesma grade curricular idiota que todo mundo tem que fazer, entendeu? Para mim não tem nenhuma finalidade. Ninguém lembra 90% do que estudou é. na, no colégio, tem muito entendeu? Interesse. É só para te ensinar, realmente. É. Bullying, a lidar com bullying, a lidar com professor escroto, a lidar é, com eu autoridade, junto. E eu acho que assim, seria ótimo né, se você já soubesse, criança, que você, porra, sei lá, quero ser artista, você teria estudado mais literatura, talvez, você teria estudado talvez mais história, menos matemática. Ah, teria tido 20% que você teve de história e de matemática é, é certo, teria... Certo. Português, que 240%. Cara, que é, que é um de bagulho português. que eu super odiava assim, se eu soubesse que eu ia escrever tanto na minha vida, assim, sabe? É. Do jeito que eles ensinam, não é um jeito criativo, né? Porque eu ia bem redar essas coisas, mas porra, não tem um incentivo. Pô, você tem que aprender isso, porque isso. É tipo assim, não, tem que saber isso e. Uma bosta. Cara. É. E português é. é muito difícil, né? É, é muita gramática. É. Deixa eu tirar uma dúvida: você sabe se tem dois jeitos de escrever viagem com J <laughs> e com G? Gramaticalmente? <laughs> Não. Ninguém lembra disso, eu juro viagem, que isso. Viagem colégio. é só com G. Não. Viajar é com J. Sim, mas tinha um jeito que viagem você escrevia uma com J e a outra com não. G. Talvez Meu. a de cogumelo. É igual trema, lembra do trema? Eu que agora do não trema, existe... mas eu acho que não tem nada a ver com trema. Não, mas lembra caso. que eles geraram o trema? <laughs> lembro, mas viagem. E acento sempre também, foi acento de G. algumas palavras também. Acabou. Então, mas aí é uma regra. É são regras que mudaram, mas o viagem com J com G eu acho caralho que... eu juro que eu aprendi isso quando Tony eu era moleque. digita no Google eu aí, acho que você está confundindo a história já teve o viagem o clássico que J. é viagem é com G viajar é com J não é isso aí mas são duas é, tá o verbo conjugado de duas formas de falar não sou tão idiota assim né não, não é sei, tipo eu a te mesma, mesma é a mesma hoje, é a mesma <laughs> eu tô tateando aqui é a mesma palavra só que tinha uma regra gramatical que obrigava ela ser escrita com J em algumas Oh, e ainda tem novo, na verdade. Bom, bom, bom. Tem ainda isso aí, ó. Oh. Tanto a palavra viagem com G quanto a palavra viagem com J existem no nosso vocabulário e estão corretas. Entretanto, enquanto a primeira se refere a um substantivo, a outra é uma forma conjugada do verbo viajar. Então, ah, então não é. São palavras diferentes, brother. É igual, exatamente igual, ao viajar. É, que é. eles viajem. Com J. É, viajem vocês, sei lá. Com J. Com J. Mas seria, lógico, seria a gente botar com G. Que todos viajam. É, não, mas não. aí você vai buscar a lógica no português, é doideira. É, mas assim, eu tô te falando isso, para mim, quando eu vi esse negócio, me pareceu meio ilógico. Você aprendeu em casa isso? Igual história. Você aprendeu em casa isso? Por causa do meu pai? É. Não, acho. Fala a verdade. Não, meu pai, ele não... Num... Uma vez eu me lembro que o meu pai não encorajava, com é, é demonstrações mais de... você dá uma resposta espertinha, entendeu? Ou, ou alguma coisa, ele não, ele não ficava muito sempre professoral, assim, para galera, não, entendeu? Ele sempre era uma coisa meio, ai, cara... Sabe, meio aquele professor já de saco cheio de todo mundo, entendeu? Entendi. Eu tenho, pô, uma experiência traumática zássida dele tentando me ensinar alguma coisa quando eu tinha, sei lá, oito anos de idade, assim gritando, entendeu? Tipo que eu não sabia um assento numa parada assim, uma bosta. E ele falava, eu era professor, falava, caralho, sério? Olha, mas tudo bem, devia ser bom professor. É <laughs> porque político. tem a parada, é porque tem a parada da intimidade, né? Ele jamais seria contigo, o professor, que ele, que ele é. Uma era, vez eu perguntei assim, o que é escafandro? Ele é. é. Eu é uma entendo parada um pouco, se porque moleque, assim, né? você tinha dicionário. Sim mas mesmo é. assim tem uma pessoa do lado que sabe não pode responder não eu estou tentando é, eu... ter um pouco de empatia assim porque se, eu porque acho você que quando... gosta dele né? não é porque eu acho que quando você imagina todo mundo devia consultar ele eu não sei se eu não sei se ele trabalhou em, em redação na vida ou não É, ele tá, trabalhou mas a galera devia consultar o tempo inteiro João a palavra tal tá aqui não sei o quê... A vida inteira. A aí chega, pô, dele. na hora do filho dele, ah, meu irmão, vai procurando dicionário, velho. É, pode ser. O que... chefe ligando, perguntando, dá uma revisada aqui nesse texto. Imagina quantos textos ele não revisou para um, um homem poderoso é. na vida. Ou pode ser simplesmente que ele estava bêbado mesmo, mas tudo bem. Aí é, aí, aí é mais Sim, perdoável é... ainda. Não. E eu vou te falar, é... como é que está lá o choque de cultura? Está maneiro de fazer? Você... Deixa eu te falar, Leandro, você, como se você fosse... Se categorizar assim? Seria ator-humorista? Humorista-ator? É... Eu acho que eu seria roteirista-ator. Roteirista, ator Humorista nem entra na categoria. É porque eu não sei eu, eu, eu não sei fazer um show de humor, por exemplo. Eu acho que o humorista é o cara que faz um show de humor. Você não acha? Não sei. Pensa assim, os, pensa os humoristas. A gente que só atua como humorista. Pensa os humoristas que você gosta. Hum. Tô pensando. Me diz três, alguns. vai, três. Três humoristas que eu gosto. Deixa eu pensar Vamos, Vamos de Tem Brasil, o... vai. Tem o Adam Sandler. Ah, Brasil? <laughs> é. Ninguém. <laughs> vai ser um longo, um longo pensamento ah, aí. O Furlan, vai. Furlan. Você imagina o Furlan fazendo um show de humor? Você acha que ele é humorista? Mas ele é humorista, né? Você acha que ele é humorista? Mas assim, oh. ele, é, ele é visto como humorista, né? É independente... Você acha? Acho, eu acho que ele é humorista, Pô, né? mas ele fez uma é. porrada de ele papel começou, Ele começou é, um, no humor, né? Mais ou menos, né? Na TV. É, sim, sim. Começou no humor. Fazendo uma coisa que era... É que o, mais o caricata, da TV né? Quase, o ator lá. cômico é visto como humorista, né? É, e eu acho que são coisas diferentes. Eu acho que o Furlan é um ator... Até porque, assim, você vê o... Ele é, ele é muito engraçado, eu acho que o Furlão é um gênio. Mas você vê, às vezes, ele faz uns papéis dramáticos... E, porra, ele é bom ator, velho. Então, assim, eu acho que ele é um ator que, que sabe fazer humor. Mas hum. eu não acho que ele é só humorista. Igual a do Só Sérgio. humorista é... <laughs> é. porque eu acho que. Só humorista é. é... Não, é porque eu acho que o humorista é um ofício mesmo. É. Que é uma parada que é diferente mesmo de ser ator. É. Entendi. E aí o que você acha que cat categoriza o cara como humorista é se ele faz um show mesmo, ao vivo de humor? É, eu, porque eu acho que sim, eu acho que o humorista é o cara que só faz humor que ele vive de fazer humor. Hum. Sei lá, eu acho que o Você acha que não pode ser? Eu uma acho que pode é humorista. Coisa. Eu acho que pode. <laughs> eu acho que não, na verdade. <laughs> eu acho raro uma pessoa que nitidamente é uma humorista que se coloca, eu sou humorista. Uhum. É. é raro você ver essa pessoa fazer um papel dramático. Adam Sandler. Ele faz <laughs> mas tem vários pouco. papéis dramáticos. Mas, não, é então, velho. mas ele é um puta ator. Eu não acho é. que ele seja um humorista. Ele faz show também, né? Tudo bem, mas. <laughs> é, sei lá. É. é difícil, deve ficar categorizando é assim, né? É difícil. Talvez eu seja humorista. Faz mas você não, gosta, aí, você não gosta muito né, de humorista? Não, eu, eu não tenho nada contra ser humorista, não. Eu só acho que eu não sou mesmo. Ah, porque você não se acha engraçado? Eu acho que eu sou engraçado. talvez atuando. Mas eu jamais me meteria, por exemplo, a pegar um microfone e começar a fazer um stand-up. Hum. Eu não ia acreditar, ia dar cinco minutos ali, eu ia querer voar daquele palco ali. Ninguém ia olhar para mim mais. Cara, porque eu não tô lembrando agora de ator que, que realmente não. Que, ator que... de comédia que não fez um show de humor, né? Tô tentando. A grande maioria no meu é que. Jack, só Black... Faz... Jack Black é. Cara, ele faz show. Ele, ele faz, faz, banda, faz show, né? imagina. Uma é. A grande maioria dos caras que só fazem comédia. Eles fazem show. É. É no Brasil mesmo, a galera que um ganhou show. dinheiro com o humor no Brasil é a galera que faz show, mano. É, a galera tem que... É encher os lugares, né? É, essa galera é uma grana. aí. É. E é. você nunca fez, né, um show? Não. O máximo que eu fiz foi palestra. Que é mesa, mesa. Palestra? É palestra, mesa, debate. Ah, e sobre mas o que, show... que é? Essas, sobre o que, que Não, palestras... normalmente é assim, os eventos, tipo, sei lá, P aí chama a galera do choque ah, pra tá. fazer uma mesa do choque de cultura, que é meio a gente bater papo com a galera, isso eu acho mais legal. Se eu puder fazer um stand-up, que é uma conversa, <laughs> sentar, botar um, uma cervejinha pra mim, e aí a galera... Dá pra fazer, vai. Dá, dá pra fazer, <laughs> mas é um trampo, tem que sentar, é, escrever, verdade. o caralho. Você sai com a galera do choque de cultura, vocês, vocês são brothers mesmo? Cara, sim, vem... sim. Mas agora a gente tá meio espalhado, né? Porque Caíto e, e Davi moram no Rio. Eu, Daniel e Raul moramos aqui. Raul mora na casa que eu morava. A gente mora na mesma rua, é vizinho. Uhum. Às vezes se encontra, às vezes vai no Sambi, lá na nossa rua. Raul é quem eu vejo mais. Mas Furlan eu vejo muito. A gente jogava bola junto. Eventualmente a gente vê jogo do Flamengo junto. A gente se encontra muito por trabalho também. Então acaba convivendo pra cacete. Aí às vezes a gente passa tipo um mês convivendo diariamente... Eu acredito que quando acaba tudo que entrega, todo mundo tira um pouco de férias. assim, sabe? E a gente eventualmente está sempre um trabalhando em projetos do outro. Então, sei lá, tem o Falha lá, que o Davi, Caíto, Daniel, Raul estão mais juntos. Eventualmente eu trabalho, ajudo, eu escrevo, mas é muito eventual, eu participo. Aí tinha o irmão do Jorel, que aí todo mundo meio que trabalhava, mas aí tinha outras pessoas de fora. A gente trabalha tem as coisas que a gente faz todo mundo junto e tem muitos projetos que é de um e de outro que metade da quase faz metade não faz tal é, mas a gente é amigo a gente tem uma relação super sadia e vocês brigam por quais, quais motivos assim vocês costumam às então, vez, brigar eu brigo pouco cara porque eu sou o primeiro cara a, me, a a não querer brigar pelas ideias eu tendo a não brigar muito por ideia que eu acho que é tudo um processo também muito é, hum. meio orgânico e, e e ele é um movimento, né? A criar junto é meio um movimento. Então, assim, às vezes eu dei uma ideia que, porra, eu gosto muito, mas aí não bateu legal em todo mundo, ou dois gostaram, aí começa um debate, aí eu mesmo que tive a ideia já... Cara, vocês acharam melhor, ok? Cheguei a uma conclusão. Eu me abstenho um pouco, sabe? Então, assim... Eu brigo pouco, mas a gente a gente brigar brigar feio mesmo. Eu não lembro de poucas vezes, uma ou duas vezes, sei lá, entre a gente ali entre os membros, mas de brigar de, de ficar puto assim, né, um com o outro. Mas de resto a gente briga pela ideia, mas é mais uma discussão, é mais um, um debate mesmo, assim, né? A gente tende a não a não levar nada para o pessoal, porque como a teve é quase um coletivo e a gente cria coletivamente há muito tempo já junto. É... Eu acho que a gente já encontrou um jeito também de, de absorver todas as personalidades e de entender e de respeitar o espaço e o jeito de cada um, né? Temos muitos perfis diferentes lá. Então, eu não, eu não sou muito de brigar. É muito difícil você brigar comigo, cara. Todo mundo tem o um, um mesmo posicionamento político lá? Vocês não brigam por causa disso, às vezes? Cara, não. Não porque a gente não faz humor político, né? Não, mas entre vocês, conversando... Não, e aí não, porque aí a, a gente é muito parecido hum. nesse sentido. Isso aqui. A gente não tem lá um bolsonarista que, pô, é bolsonarista e nosso brother. Não tem. Abraço, Edson. Tô brincando, é, Edson. É só... Nosso amigo. Galera, ó, os advogados já vão chegar na papuda, Edson. Não ah. se preocupa, não. Ah lá. É um amigo da gente. O Edson existe? Existe. Cara. Já veio aqui várias vezes até. O Edson é, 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 é esse, eu tenho muito carinho por esse nome. É o nome do melhor amigo do meu pai. Talvez seja ele, cara. Não, não tem como. O Edson. O, o Edson do meu pai já faleceu. Hum. Saudoso Edson Bacalhau. É. Edson tem a melhor história de paternidade que eu já ouvi. Qual que é? Não, é? não é exatamente dele, mas é que o Edson, o apelido dele é bacalhau, porque ele é de uma família de portugueses. O pai dele é português, subúrbio do Rio. Amigo de infância do meu pai. Meu pai cresceu em madureira ali. E aí cresceram juntos, só que o Edson era um pouquinho mais velho. Então, quando o Edson já tinha carro, o pai do Edson tinha uma churrascaria na estrada na, na da Abolição, se eu não me engano. Uma dessas churrascarias grandes. tal, Ele, ele era meio abastado, ele era tipo um cara com dinheiro no subúrbio. Não era milionário, mas uhum. ele tinha uma condição de vida. Tipo, o pai deu um carro para ele. Ele trabalhava com o pai na churrascaria e tal. E aí, essa família do Edson era vascaína, só que eles gostavam muito de futebol. E meu pai, que era o melhor amigo, era flamenguista. Então, eles iam muito aos jogos juntos. Flamengo e Vasco quando jogavam juntos, eles iam juntos assistir o jogo, tal. E muitas vezes meu pai ia fazer companhia para eles para ver jogo do Vasco e eles iam com meu pai para ver um jogo do Flamengo, Flamengo, e Fluminense. E é uhum. meu pai e o, e o Bacalhau e o pai dele. O pai do Bacalhau chamava seu Edson e o Bacalhau era Edson também, Edson filho. E aí eles sempre iam juntos ao estádio e ia ter um Flamengo e Vasco decisivo. E aí Bacalhau que é o Edson filho, meu pai chamaram o seu Edson para ir para o estádio, vamos ver o Flamengo e Vasco, tal. E aí o seu Edson falou, não, não vou não, estou pessimista, estou com as coisas para resolver, não vou não. Aí eles foram para o estádio. Chegaram no estádio, Maracanã lotada, Maracanã 100 mil pessoas, eles estão na arquibancada, meio num miolo ali que era meio misturado. E aí estão lá vendo o jogo de repente, no, sei lá, 20 minutos de jogo, eles olham para baixo assim, parecia o seu Edson, na, no mesmo setor da arquibancada, lá embaixo. Aí meu pai falou, pô, acho que é o seu pai. Seu pai não é, não é. começar a gritar, seu Edson, seu Edson. De repente ele meio procurando, olhou para trás e meio olhou para eles e não falou. Aí eles, ué, acho que ele não viu. Aí desceram. Aí mó luta para descer no estádio lotado para chegar no seu Edson. Tava, eles achando que o seu Edson estava sozinho. Aí quando chegaram, seu Edson, porra, chamou, você falou que não vinha, não sei o quê. Aí ele ficou branco. Aí olhou para o bacalhau, que era o Edson, filho dele. Falou, Edson... Esse aqui é o seu irmão Edson. Edson, esse aqui é o seu irmão Edson. Ele tinha um filho fora do casamento <laughs> que também era Edson. Caramba. E os caras não se conheciam com, sei lá, 18 anos de idade. E aí ele apresentou no estádio assim: Edson, esse é seu irmão Edson, Edson, esse é seu irmão Edson. Caramba. E era um Edson. É uma grande Caramba. reunião de Edson. Caramba. O cara teve outro filho e colocou o mesmo nome. Muito é, foda, é. velho. Eu amo essa história. E isso é meio uma síntese do que é bacalhau, que era um cara. O bacalhau, cara, o Julinho Davante tem muito do bacalhau, essa, esse tino comercial do Julinho, dele ser o cara. Que, que eu já falei, enfim, já botei. Tem várias histórias do Julinho, né? Uma delas é que ele já trabalhou como representante da Romanel, vendendo uhum. chapéu da Ouro e tal, que era o ofício do bacalhau. O bacalhau era meio um vendedor. Só que não era um vendedor de uma loja. Ele era o cara que via oportunidades e ganhava dinheiro vendendo coisas. Uhum. Então o bacalhau era o cara que, assim, sei lá, ele entrava num atacado ou numa confecção. Ah, pô, a confecção tal tá com um encalhe lá de calça jeans, eles estão vendendo barato você comprar mil calças jeans. Aí ele ia lá comprava mil calças, aí ficava rodando lojas de roupa que não tem grife. E ficava, ó, quer vender umas calças minhas? Aqui eu tô com as calças boas. Ele comprava por 20. Aí chegava na loja, ó, te vendo a 50, você bota o seu preço. Daqui a 60 dias eu volto pra pegar o dinheiro. E deixava tudo em consignação. E ele tinha um caderno <laughs> que ele anotava as lojas que ele tinha que ir. Qual data para pegar cheque. Aí pegava cheque para 30 dias, para 60. E aí nessas, bacalhau... Vendia a Romanel, que era chapeado a ouro, uhum. essas oportunidades. Aí, uma época, ele descobriu um, um fornecedor de Papai Noel no Paraguai. Aí, Eu ele vendia doideira. Papai Noel, que tocava sininho. Aí, ele ia lá para o Paraguai pegar 400 Papai Noel para vender, para ganhar não sei quantos mil reais. Enfim, esse era Bacalhau, um cara meio que vivia de vender coisas. É um é. esquema bom, até, né? É. Esperto, é. né? Enfim, não sei, porque aí você vai ficando velho. Mas ele você ganhava começa... um dinheiro? Ele teve uma época da vida que ele teve bastante grana, uhum. porque assim, o pai dele morreu de uma forma muito trágica, seu Edson. Uhum. Foi atropelado em frente à churrascaria. E aí Caramba. ele, muito novo, herdou a churrascaria do pai. Só que ele era muito doido, né? Uhum. Ele era muito doido, tem várias histórias dele de ir para o motel. Ele e uma mina, meu pai tá com a mina na época de solteiro e aí no mesmo carro para o motel e aí na hora para entrar e aí queria pegar um quarto grande para não pagar dois quartos não sei o que e botava na mala do carro só que aí, na hora de sair ele parava o carro num ponto de ônibus cheio no dia seguinte de manhã e aí abria a mala e saía um casal da mala uma <laughs> vez teve uma história que eles indo para o motel e aí <laughs> aí eles foram parados numa blitz Caramba. e um casal dentro da mala do carro e o cara desce do carro, vão procurar droga, ele, não, olha só, preciso explicar uma coisa. Ele falou, cala a boca, me dá o documento, tal, não sei o quê, bababá, abre a mala. E quando abriu a mala, um casado na mala, ele já foi rendido, o cara já veio dobrando o braço dele, achando que era um. Aí o cara não, não, a gente é amigo, a gente tá vindo do motel. E aí que o PM olhou pra ele e falou, que sacanagem, hein? Tipo, fazendo um juízo moral da parada enfim tinha essas histórias meu pai fica puto de eu contar essas intimidades mas é que o bacalhau ele era essa pessoa meio folclórica nesse lugar uhum. assim de ser meio um malandro ele era muito doido né era meio um anti-herói maluco ele uma vez ele ele uma história clássica dele minha família tem uma tradição de enterro é é sempre muito triste mas também sempre é engraçado porque sempre tem um momento em que as pessoas começam a contar histórias da uhum. pessoa que está morta e aí enfim Muitas histórias aparecem assim. E o bacalhau tem uma história clássica também que contaram no enterro dele, que é... Pô, me deu saudade de bacalhau agora. Que ele, ele uma vez assaltou um vendedor de algodão doce à mão armada e Era. levou um algodão doce. Ele botou uma arma na cara de um trabalhador e falou, me passa um algodão doce. E o cara falou, não, leva o Ele falou, não, não, eu quero um algodão doce. <laughs> aí o cara deu o algodão doce, já meio rindo para ele, ele pegou e arrancou com o carro. Tipo, moral completamente deturpada e tudo. Mas era, um outra, era outra época também. Ah. Mas o bacalhau era essa pessoa, assim, Caramba. louca, completamente louco, completamente louco. É, esse nome, Edson e o Rio de Janeiro, Edson. tem alguma combinação aí, né, Bento? Que eu... Edson o é. o bacalhau. Eu não sei também. <laughs> Mas, é, é. Inclusive, pessoal, é, eu acho que eu vou doar o dinheiro do Edson, aí, das participações dele do X-Show, para alguma organização aí, porque ele simplesmente não me manda uma conta que eu posso depositar para ele faz meses já. Então, se você souber uma instituição aí, manda para cá. É, que te ajuda. Manda pro né? Lar de é. Frei Luiz. É? Fala sério. É? O que, que é? É um, é um, é uma, é um lar para crianças órfãs, hum. lá em Jacarepaguá, do lado onde eu crescia, que também é um centro espírita. É muito legal. Pô, se tiver, quiser doar realmente para um lugar para doar para lá. É, então, Edson, tem três dias aí para manifestar se não vai para esse lugar aí, cara. E tu é espírita? Não. <laughs> não, eu frequentei por um tempo. É... Cara, eu eu sou um bandista na real. Sempre fui, hum. mas estou afastado há uns bons anos, desde que minha avó faleceu. Minha avó sempre foi uma bandista, a gente sempre teve uma ligação muito grande. E aí eu sempre cuidei desse lado da minha vida. A Umbanda, enquanto minha avó aqui estava. A Ubanda. Como é que é, mais ou menos? <laughs> não, não, não vai entrar nesse mérito. Não tem, não tem como. Não, falar. É porque, assim, macumba não. faz parte da Umbanda? É, Macumba é um jeito pejorativo de chamar Umbanda. É a mesma coisa? É. Não é uma coisa diferente da Umbanda. É, porque no, Macumba. Eu achei que Macumba era um ritual. É, não sei, eu não é. sou especialista, é. né, em religião. Uhum. É, de matriz africana, então eu não vou me eu não vou me colocar nesse lugar aqui de querer ensinar o que, que é. é. O que eu sei da umbanda é que cada casa é uma casa, cada casa é de um jeito, uhum. mas é uma religião que fala de amor, de energia, enfim. Mas Isso quando é... você participava, você participou? Participei. São reuniões? São giras, é? São giras que chama? É, são reuniões. Depende do que é. Às vezes é gira, às vezes é uma festa. Às vezes é uma festa também. Às vezes é uma festa. E não tem, tem alguma coisa ritualística, assim? Tem pra tá você... caramba. É muito parecido com o candomblé. Hum. É... Só que é diferente, porque a Umbanda é a religião brasileira, né? É a única, eu acho até hoje, que é uma religião brasileira. De matriz africana, né? Porque vem do candomblé, do queto, da mesma origem. Os orixás são parecidos, só que tem a figura dos tem o povo de rua até é um pouco diferente okay. e a sua família que que é, já era um bandista você que foi a meio... minha avó a minha avó sempre foi um bandista e a minha avó meio que salvou a família com não salvou com a banda salvou minha família sei lá como chamar isso mas minha avó aprendeu a costurar por causa de uma vizinha que era um bandista e ela tinha quatro filhos minha avó era semana fabeta é, ela casou muito nova, teve o primeiro filho, com, sei lá, 15 anos, 14, sei lá, muito jovenzinha. Casou muito, 13 anos de idade. Uhum. E aí, o primeiro uhum. marido dela era muito violento, o pai da minha mãe, o pai biológico, né? Da minha mãe e do meu tio mais velho, que já faleceu também. E aí, ela fugiu de São Paulo, desse cara com dois filhos muito pequenos, e veio para o Rio, porque ela tinha uma irmã no Rio e tal, só que aí a irmã não tinha muito como acolher. Ela foi parar no teatro, no teatro da Urca. E começou a morar na Coxia do Teatro. E foi um tempo Vedete do Teatro de Revista, com os dois filhos. Morava na Coxia. E aí um dia ela fez um show lá, não sei o quê, e aí chegaram as flores para ela depois do show. E ela, esse dia ela tinha passado de, a, o show inteiro meio paquerando um, um louro na primeira fila. Aí quando acabou o show, chegou esse buquê de flores. Aí ela tomou um banho e foi conhecer o cara do buquê. Chegou lá, não era o louro. Era um cara <laughs> meio feio, pá. Um militar falou que estava apaixonado por ela, aí ela meio deu um passa fora nele, levou ele na e falou tá vendo aqui meus dois filhos, você nem me conhece, não pode chegar aqui, e falar que tá apaixonado por mim, então que ele falou pô, mas eu tô e eu quero casar com você, aí minha avó riu e falou tá bom, então traz a chave da minha casa, e aí o cara voltou um tempo depois, ela terminou o show tinha outro buquê, o cara foi falar com ela, entregou uma chave na mão dela, falou aqui é a chave da nossa casa, ela não, mas eu não vou casar com você ele, não Vai para casa, você não pode dormir aqui com seus filhos. Eu vou dormir em outro quarto. O dia que você entender que você também é a mulher da minha vida, você deixa a porta aberta que eu vou dormir com você. E aí ela passou meses morando com esse cara e se apaixonou. Que e verdadeira. aí casou, teve mais dois filhos. Quando a filha mais nova, minha tia Marta, tinha, se eu não me engano, cinco para seis anos, o cara morreu. Hum. Que é o quem minha mãe considera o pai e tal e aí minha avó era semi-analfabeta, foi meio enrolada. ele era militar, morava na Urca com minha avó, e os quatro filhos, e aí minha avó não sabia ler nem escrever, não sei o que, assinou mais coisas, perdeu tudo, morava num apartamento de quatro quatro quartos na Urca tal, perdeu tudo e foi parar numa comunidade em frente a uma comunidade lá em Marechal Hermes com os quatro filhos, sem ter um ofício, sem saber ler nem escrever, meio na merda, e aí uma vizinha viu a situação e meio começou a ensinar ela a costurar. Espero que eu esteja lembrando direito a história, senão minha mãe vai me matar. <laughs> e aí ensinou ela a costurar, ela começou a, meio a costurar fazendo roupa de santo também. E assim ela entrou para para Umbanda. Uhum. E aí por causa dessa vizinha que era a é, Melânia. Isso eu lembro. Poxa, ela, tá uma memória boa, hein? Ela era cega de um olho, inclusive. Eu caramba. tenho a memória ótima. É? E eu vejo isso pelo meu irmão. Muitas vezes meu irmão não lembra de histórias de quando a gente tinha 5, 4 anos de idade. Eu lembro tudo, assim. Com riqueza de detalhes. É. Você, você frequentava isso tipo, semanalmente, assim também? Que sou... É, então. Com, na época da minha avó não, não tinha muito. Eu mais velho comecei a ir semanalmente num lugar no Rio. Mas minha avó que sempre cuidou da nossa espiritualidade. Então, assim minha avó fazia as paradas, minha avó fazia as comidas, minha avó dizia o que a gente tinha que fazer, minha avó uhum. era, era tipo mãe de santo da gente, sabe? Uhum. É, era quem cuidava da gente. E aí a gente tem, os, o, o, as entidades da minha avó são muito presentes na minha família até hoje. É, então eu achava muito bonita a minha avó, quando ela estava mal já, ela tinha uma entidade muito presente, assim, cuidava da família inteira, que era o seu tranca-rua. Uhum. E que era quem vinha resolver as demandas todas, quem descia às vezes para dar esporro, às vezes minha avó incorporava para dar um esporro. E eu lembro de eu criança, e meus pais, meus pais, minha mãe até frequentou um pouco, mas meu pai, a mãe dele também, mas eles sempre foram meio avessos a isso. E eu lembro sempre que minha avó incorporava, a primeira coisa que a gente fazia era tirar as crianças de perto. Tem que para o quarto, vai para o quarto, vai para o quarto, a vovó está falando coisa séria, que tirava. E a gente ficava curioso, querendo ver, porque a gente achava aquilo encantador, porque minha avó virava uma outra pessoa eu via minha avó nunca, nunca vivia minha avó bebê na vida eu via ela beber me, sei lá metade uma garrafa de cachaça entendeu e aí desincorporar e tá normal e o seu tranca-rua era muito presente e aí quando minha avó tava bem mal já no hospital já na cadeira de roda bem malzinha bem fraquinha, assim minha tia foi visitar e ó hora do remédio minha tia foi visitar que era minha, essa minha avó morava com essa minha tia a filha mais nova e aí ela foi visitar, minha avó incorporou na, dentro do hospital, na cadeira de rodas, muito Caramba. fraquinha. E aí o seu tranca virou pra minha tia e falou, ó, oh, meu cavalo tá indo embora. Eu vou precisar Sim. que você cuide de mim agora. E aí minha avó morreu, tipo, duas horas depois. Caramba, que E aí que... até hoje minha tia cuida da casinha do Exu, da minha avó. Tá lá na casa da minha tia ainda, é ela que cuida. E o dia que minha tia morreu, eu vou cuidar. Mas, o que que, que a gente que, é muito que, grato. Assim, mas o que, que prega, assim, mais ou menos? Qual é, qual é a, a vibe, assim? Então, não tem o dogma, né? Assim, tem os preceitos e tudo, mas não tem o dogma. Não tem um então, uma livro parada de você... que vocês seguem? Não ah, tem cara, alguma... até tem livro, mas não, é, não tem a Bíblia. Hum. Não tem. E é o que eu te falei, cada casa é de um jeito, porque a Umbanda é uma, uma religião que deriva de outras religiões, né? Então, e, e muito passada pela oralidade. Não só a Umbanda, né? Todas. São religiões da oralidade. Então, à medida que o tempo vai passando e os cultos vão passando pela oralidade, ao longo do tempo, coisas vão mudando. Uhum. E é o que eu falei: eu realmente não sou, pelo amor de Deus, especialista em, em religiões de matriz africana. Então, eu não uhum. tenho como te definir é assim. aqui o que é. Agora, é trata de energia trata de você cuidar das suas energias, do que, que você precisa, o que, que você não precisa, o que, que te alimenta, o que, que te influencia. É igual a ah, tem gente que é diurno, tem gente que é noturno, tem gente que sabe, uhum. é para além da religião. Eu enxergo muito a umbanda como lidar, de, lidar com energia, entendeu? É, assim como o é de certa forma, né? Que assim, você fala ah, de oxum, ela rege a água da cachoeira, da, do rio, da água doce, é, é um jeito de significar a energia que é a energia do rio, que é uma energia, né? A gente bota hidrelétrica em rio, tipo, realmente há uma energia ali, pá. Há uma energia na terra, há uma energia na mata, há a energia do vento, é, há a energia do arco-íris, né? Mesmo que seja só o significado, só uhum. a beleza, a beleza é uma energia, né? é, Então acho que o ritual, eu olho, eu olho para umbanda para além da, da coisa espiritual, esotérica. Energeticamente tem uma força você batucar, tem uma força ter 50 pessoas cantando o mesmo ponto, sabe? Há um transe uhum. nisso, há uma energia nisso. E aí que, enfim, que eu, eu me identifico muito mais do que a coisa do dogma, do pecado, do salvador, entendeu? Uhum e agora você está mais ligado não está tão ligado nessa que você falou eu estou ausente assim eu não tenho eu não tenho eu não tenho um terreiro hoje que eu frequente entendeu eu vim morar em São Paulo fui em vários a minha namorada também é um bandista e a gente foi, fomos em terreiro de candomblé também mas não encontramos um lugar ainda sabe hum. que é muito eu acho muito parecido em algum lugar com terapia sabe de você encontrar a linha de terapia ou terapeuta que você sabe é você encontrar Entendi. a casa que tem a linha Sei. que você sabe. Tem uma coisa da energia das pessoas, da troca das pessoas. É, eu fui num terreiro aqui sem nem julgar nenhum deles e tal. Foi num terreiro aqui que era um terreiro meio de artista, gente famosa. E tal pra mim não funcionou. Eu não, não curti terreiro de gente famosa, que é, só vai celebridade, não, mas tem muitas. Ah eu não curti muito porque eu curto uma parada que é menor menos gente sem Você gente conhece filmando todo... tudo não toda hora. não nem é isso assim porque normalmente os terreiros a não ser quando filma para filmar para divulgar para algum trabalho os que eu frequentei não, não tinha nenhum tinha esse essa coisa de querer filmar e tal até porque muitas vezes são coisas muito íntimas acontecendo ali a não ser quando é uma festa tal mas quando você está numa gira, que é um atendimento, que você está conversando. que é quase uma terapia, é uma terapia espiritual, quase também, né? Porque você vai conversar com os guias e você abre a sua vida, você ouve, você é. ouve conselhos, você justifica, <laughs> você pede, você, enfim, é uma troca ali que, que é um jeito de olhar para si também, né? E de e, e ter o ponto de vista do outro. É, mas eu fui uma vez, quando eu era <laughs> bem novo, assim, foi uma experiência bem. Intensa, assim, eu achei. De, é. Não, não é uma coisa que eu tava acostumado, mas pô, aconteceu muita coisa ali que eu não, tipo assim, não falei nada para ninguém. Vieram me falar várias coisas super específicas, assim. É. A minha mãe teve é. uma, uma experiência, que ela, depois que minha avó faleceu, tudo, ela foi num, foi num terreiro para pedir um, uma coisa uhum. específica, e aí uma criança atendeu ela. E minha mãe tem uma criança, e essa criança falou, ah, vai acontecer isso, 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 quando acontecer, você vem cá, me traz um caminhãozinho vermelho, sei lá, a criança, pediu um negócio. Uhum. Minha mãe conseguiu a parada, o negócio aconteceu, minha mãe acabou a vida atribulada, não voltou lá, uhum. não tinha conseguido ir ainda, e aí foi conhecer um outro terreiro, em outro lugar, com outras pessoas, ela chegou lá, uma gira de criança, veio um dos médiums até ela falou, lembra de mim? Você tá me devendo meu caminhãozinho. Caramba, é muito louco isso, né? Então, como é que você explica essa parada? Ah. É. É, tipo, o, o, é. assim, eu, minha mãe sempre foi espírita, então eu era aberto para essas coisas, tal assim, né, de... já vi gente incorporando em centro espírita, vezes não é uma coisa que era completamente fora assim, mas nesse caso se eu fui realmente para acompanhar um amigo, você falou, ah, vem conhecer aqui, então não sei o que lá, eu achei bem intenso assim, sabe? Tipo, eu, eu não falei nada para ninguém de lá sabe assim? uhum. meu amigo não, não frequentava lá tanto assim ele foi meio também não é muitas é. vezes é, é, é eu não tenho essa pira de querer explicar né uhum. tem umas é, é, eu sou muito simples com isso que é, eu acho que você tem que fazer aquilo que você gosta que te dá prazer Sim. e que te, de alguma forma te nutra uhum. eu me sinto muito bem é isso que importa, né? É, eu acho que é meio isso, né? Uhum. E, e tem uma, uma coisa que é da responsabilidade, do compromisso, que eu acho, que, que eu acho um negócio muito bonito da Umbanda, do Candomblé, que é: você não vai lá para pedir. Uhum. Você tem um compromisso ali que é, tem um compromisso enquanto comunidade de cuidar do lugar, de cuidar da casa, de cuidar do terreiro, de fazer as coisas coletivamente, de cuidar das suas entidades, de você ter um, um, um você tem, você tem um, um compromisso com aquela entidade, você se dispõe a cuidar dela. É, é um cuidado mútuo, que é um jeito muito bonito de olhar para si. Né? Quando você está uhum. cuidando de uma entidade sua, um olhar para isso é que você está cuidando de você. Eu não estou não fazendo nada para nenhuma entidade minha, eu estou fazendo para mim. Né? É a partir dessa interpretação uhum. da, das energias, né, que é isso eu acho ele é a religião. Enfim, eu achei que a gente fosse falar de comédia. Você não, é. você não parece um cara muito deslumbrado com nada, né? Bem pé no chão assim, né? Parece um cara, cara sereno, né? Eu acho que ter crescido no subúrbio me salvou um pouco disso, sabe? Ao mesmo tempo que muitas vezes eu me vejo me lambuzando quando eu falei, ah, estou muito perdulário também. Eu, por muito, muito tempo na minha vida, eu tive restrições de grana. Uhum. É, a gente teve fases melhores e piores lá em casa, mas a gente teve fase de não ter sede de Natal, de ter um frango assado para quatro. E é isso, com a farofinha, entendeu? Uhum. Não passei fome, mas também tive períodos da vida bem bem restritivos tipo, de comer pão duro, de ter essa memória, de ter uma memória que é meio. Ao mesmo tempo que é dolorida, hoje em dia eu olho para ela e falo: porra, que é de ver meu irmão mais novo pedindo para comer o pão duro para minha mãe, falando assim, não, mas fica igual torradinha, sabe? Eu lembro disso, e de certa forma me dói pensar que meus pais ouviram isso do filho, sem ter grana para comprar um pão, sacou? Uhum. Eu acho que isso me bota num lugar de botar o pé no chão mesmo, de, de saber que é meio tudo temporário, que hoje eu tenho uma vida... Super confortável, sabe? Viajei, conheci a Europa. O caralho, meus pais foram para Europa comigo. Foi foda. Tipo, <laughs> meu pai achava tudo um saco, por exemplo. Ah, é? Não legal, mas <laughs> porra, ficar andando, entendeu? Que é muito doido. Uh -huh. Que a gente acha que eles vão gostar da mesma coisa que a gente gosta, mas nem sempre, né? Tipo, meu pai, por exemplo, odeia São Paulo, Eu moro aqui há nove anos, veio três vezes. Caramba, ele, ele era... gosta de. Ir no mesmo lugar, de ir no restaurante e ir na padaria que ele vai, uhum. e tá tudo certo. Ele não tem vontade de ir pra Europa de novo, porque ele fala, nossa, 16 horas, 15 horas no voo. Meu pai fumou no voo, mano. É? Meu pai fumou no voo, vários é. cigarros, foi ameaçado de ser preso, caramba. Caramba, caramba, mas. Porque ele não aguentava não fumar, ele, achava um, ele achou um pesadelo ficar preso num avião pra chegar na Europa. Oh, mas a galera foi benevolente, então, foi. Com, com ele, hein? Fumou, minha mãe, putaça. Mas Você no... foi não, ele foi no banheiro? Isso, foi no um banheiro fumar. E a galera falou, pô, você estava fumando lá. Ele, não, que é isso? É, exatamente. <laughs> Meu pai é isso, cara. Meu pai, fez cinco pontes safenas, ou coronária, não lembro qual a ponte. Voltou, teve alta. Estava fazendo ainda a fisioterapia, de assoprar um negocinho. Para o pulmão voltar a ficar pleno, os pulmões, Sim. literalmente. Aí o cara entrava é. no banheiro, tem um banheirinho perto da cozinha da minha mãe. Aí ele entrava nesse banheirinho, que era um banheiro que quase ninguém usava. Fumava um cigarro e voltava para a sala fechada, com quatro pessoas na sala. E ninguém, minha mãe não fuma mais. Uhum. E a gente não, nessa época eu nem fumava dentro de, da casa dos meus pais e tal. Aí ele volta com aquele cheiro e fala: "Pai, você fumou, velho? Você tá com, você <laughs> não tirou nem o ponto do peito ainda, você tá fumando ele". Não. Aí fala: "Cara, eu tô sentindo o cheiro. Você tá falando você não tá fumando". É, e o cheiro é impossível você não sentir é. quando você não tá fumando, cara. É... Então, exatamente. É eu esqueci perdi o fio da meada, mas eu ah, lembro, porque você estava falando lá. que estava viajando com teu pai é então ah da cor do pé no chão então é. eu acho que essa parada pô meu pai tinha uma frase que ele falava sempre que era muito lindo que é a gente nunca meu pai nunca pôde comprar uma casa de praia ou uma casa uhum. de campo uhum. mas ele sempre juntava dinheiro inteiro para chegar no verão alugar uma casa para ir para uhum. a família e aí não dava para minha família eu meu pai minha mãe meu irmão alugar uma casa para a gente passar um mês, mas dava para meu pai com a família, meu tio com a família, o outro tio com a outra família, o outro com a outra, alugar um de quatro quartos, e aí iam 25 pessoas. E aí todas as crianças e adolescentes dormiam na sala e eles alugavam a casa, que é o suburbano clássico que aluga uma casa de praia uhum. todas as férias. Então eu tenho essas memórias também muito tenras, do meu pai, às vezes, muitas vezes ele falava assim: Meu pai é um homem de bordões. Ele fala, repete frases da gente indo pra praia e ele falando assim: Tira onda, milionária é mole. Eu quero ver tira onda sem dinheiro, igual a gente, sabe? Dele de falar isso. Então, eu cresci com esse referencial de, pô, dá para ser feliz com pouco também. Uhum. Então, assim, óbvio, eu quero, pô, sei lá, tenho ambições. Mas eu sou muito pé no chão de, eu já tô muito feliz, assim, com o que eu tenho, sabe? Mas quando começou a rolar assim, o um choque de cultura, e todo mundo conhecer, e todo mundo falar, e o personagem ficar popular lá. E como você encarou isso? Aí? Foi tranquilo para você? Então, foi tranquilo e eu encarei como como tipo uma, uma oportunidade única assim, de ser feliz mesmo. Porque eu sempre trabalhei como roteirista, redator, né, redator publicitário, sempre escrevi chamada, trailer, tal. Comecei a trabalhar estagiário na Globo e fiquei tipo 14 anos, sei lá. É, e aquilo era uma tortura para mim, assim. Ter que cumprir o horário, chegar às nove, uhum. sair às. Não era nove, era de onze às oito, sei lá. Mas ter que chegar às onze, sair 8 da noite, todos os dias. Uma, um sábado por mês, ter que ir lá e ter um chefe. E aí, assim, tinha uma parte do trabalho que eu amava, que era a parte de criar, de assistir os filmes, criar as paradas, criar as chamadas, ganhar prêmios. Isso era maneiro, escrever uhum. parada para homem prêmio enfim isso era legal e tinha uma parte corporativa que era muito escrota que era se eu terminasse meu trabalho quatro da tarde eu tinha que ficar mais quatro horas lá fingindo é, que eu estava é um trabalhando saco, né? eu não tinha mais o que eu pudesse fazer e eu não podia ir embora porque o pessoal ia falar isso era uma tortura para mim eu não ter perfil de, de crescimento que é eu sempre fui redator eu ganhava um aumento de salário mas eu nunca ganharia eu nunca ganhei um cargo eu nunca virei coordenador de criação eu nunca virei chefe de criação, diretor de criação, porque eu não tinha o perfil corporativo. E eu nunca, por crescer no subúrbio, ter tido uma educação muito merda, muito merda, né? Eu digo formal, assim, né? Eu estudei em escola pública a vida inteira. Quando eu saí da escola pública, eu fui fazer um supletivo no Akigawa. Então, assim. Caralho, eu estudei no Akigawa também? É? Um qual supletivo qual? no Akigawa, qual, Akigawa de, de noite? De Copa? Copacabana. Ah, então. Eu estudei no Akigawa da Praça Seca. A cara acabou o Akigawa, né? É, tomara, porque Eu, era uma <laughs> Caramba, eu fiz o segundo eu fiz, grau em dois anos. Eu fiz esse, o supletivo é, também. Quatro períodos. O... Período, primeiro período, segundo período, terceiro período. Ah, eu não me lembro. Eram era. dois anos. Eram dois é, anos, tinha eu os módulos. Lembro, eu me lembro que você podia fumar. No, no <laughs> cara, então, o Akigau é. era, um, era um colégio que eu era o mais. Eu, eu estudava, eu comecei a estudar à noite, porque eu queria trabalhar. Eu era a pessoa mais jovem na minha turma. Eu estudava com os caras às vezes 40, 40 e pouco. Era é isso, exatamente. E eu tinha 16. Eu, né? Era muito selvagem. Eu devia ter um dia. Tinha 19. professor que namorava aluna. Era né? assim. Aí acabava no recreio ficava o professor pegando a Luna no pátio. Tipo, <laughs> eu me lembro. Parecia era uma, muito selvagem. Parecia uma prisão de segurança mínima, mais ou menos. Assim, é. tudo misturado. E aí eu mesmo dividia, Na minha sala tinha uma mãe, que era uma senhora, e um filho também, já tinha uns 40, é, 30 anos. É, eu acho maravilhoso. Filho, essa galera, porra. Mãe, minha mãe não quer me passar a cola. <laughs> No negócio, aí você é. tem que estudar, moleque. Eu fui do time de basquete do Akigawa. Parecia ah, um time é? de master. <laughs> era um time de master e eu, uns caras velho com joelho tudo operado, é. já ex-jogador é. de basquete, sabe? É. Jogou basquete amador até o juvenil, até o adulto, mas não vingou, sabe? Aí os caras entravam pro time do Akigawa para jogar o intercolegial. E eu, que era um cara com a idade normal do intercolegial. É, eu me lembro que no Akgal foi quando eu fiquei realmente viciado em cigarro mesmo saber é, eu não fumava eu comecei depois é, da faculdade eu roubava de dia e supletivo de noite era porque não eu não roubava de dia não e é mais assim ó era porque eu tinha uma garota na minha sala e deu uma pausa eu fui fumar um cigarro né e aí eu dei um trago né pedi dela aí deu um traguinho né e ela tava lá fumando e ela falou você não você não fuma de verdade você não gosta de fumar Falei, tô aqui fumando com você, como é que é? Mas você não dá aquele trago gostoso no cigarro? Tipo. Aí eu falei, caralho, aquilo ficou na minha cabeça de vários dias, eu não dou um trago mesmo. Você parou? Gostoso. Não, aí que eu comecei a. Mas você parou de fumar hoje? Ah, hoje eu fumo ainda apertado, só não fumo mal boro. que eu cheguei a fumar três maços mau boro, vermelho, cara, por dia. É, não. Ah, então, você está aqui com a gente que... para contar. <laughs> e aí eu não quero mais esse cigarro tipo de indústria, mas. É, eu... então, eu, no, eu na pandemia passei a fumar um maço por dia. Agora eu consegui reduzir para dez cigarros. Dez cigarros é. é ok, né? Então, eu queria chegar nos 5. É, então. Uns 6, 5 cinco cinco cigarros por dia. Seria o mais saudável, né? É, porque aí eu me, eu me vejo conseguindo parar. Porque eu vou te falar, na minha, na minha concepção. De um maço de cigarro, só quatro realmente dão um verdadeiro prazer de fumá-los, assim, entendeu? O resto você fuma só na, no vício frenético. Sim, prenético. sim, total. São uns quatro do dia que descem redondo mesmo. Quando você acaba de comer, você vai no banheiro... É, lá, eu, tenho que, assim. eu tenho que tratar a ansiedade. Eu é. fumo muito por ansiedade, eu percebo isso. Quando eu estou mais ansioso, eu fumo mais. Se eu tiver de boa, eu fumo menos. E pra você, como é que foi lá trabalhar? lá Na GloboSat? Na Globo quando vocês foram para a Globo. Foi ótimo. Porque a gente foi num, num, num esquema que foi muito legal para a gente, que é chamaram a gente para fazer o que a gente fazia. Não foi assim, ó, oh, queremos trazer vocês para pensar um projeto novo. Foi, venham fazer o choque aqui, do jeito que vocês fazem, vocês escrevem, vocês dirigem, só que aqui. Aí a gente foi, foi ótimo. Foi uma experiência incrível, assim. É, gravar na Globo é, foi muito impactante, né? Entrar. Eu lembro que o primeiro dia que eu cheguei lá, eu achei que eu ia morrer. Porque quando eu desci do carro, me deu uma ânsia de vômito muito louca. E a primeira coisa que eu fiz quando eu cheguei lá na, no Estúdio Globo, no Jacarepaguá, foi vomitar na portaria. <laughs> que loucura! Eu é? cheguei para gravar o primeiro primeiro choque de cultura lá. A primeira coisa que eu fiz quando eu entrei, primeiro dia, foi vomitar. E eu fui direto com uma ambulância, com um bombeiro, para ver se eu não estava infartando, porque eu estava com um sintoma que é enjoo. Uhum. É, vômito, só que eu não tinha comido nada, não estava passando mal, não tinha nada. Foi, eu cheguei, desci, eu acho que eu, eu devo ter ficado tonto no carro, labirintite, ah, labirintite, Shirley. De... Ah, é, e aí passei mal, cara. Vomitei, passei mal, aí fiquei uma, uma horinha meio, tomei uma aguinha com sal e açúcar, não sei o quê, papapá, e deu uma melhorada, a gente deu certo, assim, gravamos. Mas não era ansiedade, então, era... Eu não sei o que que era, cara, uhum. até hoje. Foi mal, Eu um às vezes de penso de nisso, nisso não, uma crise que e foi... falo, é, não, acho que não, cara. A crise de ansiedade. Porque foi um enjoo, então... talvez, sei lá. Misturado com um enjoo, louco. uma crise de ansiedade misturada com isso. Foi claro, muito né? doido. É, minha tia falou assim, é, a energia lá é pesada. <risos> <risos> é um jeito de enxergar a parada É, também tem... Mas foi divertido, cara. Quanto Mas... tempo que durou lá mesmo? Fizemos duas, duas, temporadas. duas temporadas. Aí na segunda a gente quis inovar e fez o Choque de Cultura Show, que era meio um programa de auditório dos caras, num exercício nosso de como é que esses caras fariam um programa se eles tivessem dinheiro. E aí, a gente criou aquelas paradas, uma plateia de idosos. Eu amo essa segunda temporada. Eu acho talvez uma das melhores do Choque. Mas ela não foi tão bem recebida pelo, pela galera fan roots, né? Que achou que ficou muito bonitinho e tal. Mas essa era a ideia, realmente. Mas tem coisas que eu acho icônicas, que é o Rajairinho está apresentando assim. ele... Ô, oh, dona Marlene! Aí corrige a câmera assim, tem dois idosos de 80 anos, numa pegação assim na plateia. Aí ela para assim, limpa. Pô, Marlene, nessa é hora! Sabe? Tem umas paradas que eu acho muito ouro, assim, dessa época. A, a disputa das chapas, do Renan mordendo. Tem, tem o Daniel Forlan mordendo a canela de Raul, o Renan dando cabeçada no Julinho. Eu amo essa temporada, mas não é a preferida do público. O que você acha que o é porque quer a é uma mesma outra coisa? estética, eu acho é. que é, é o público jovem, ele, ele ele tem essa parada aflorada, eu acho, da nossa juventude e infância, que é todo mundo que era criança tinha o seu desenho favorito que via 30 vezes. Uhum. Sei lá, meu irmão via Relião 30 vezes. É, de não querer a surpresa, né? De querer aquele conforto de comer um macarrãozinho, é. sabe? Tipo, o choque é o macarrãozinho do jovem. É, eu vou então... comer meu comfort food aqui. Aí, de repente, entra uma parada cheia de laser. Tipo, caralho, não, achei que eu ia ver o choque. É, eu acho que pode ter um pouco a ver também deles acharem que é para eles só, né? E daí, de repente, tá na Globo e. É, eu acho que tem uma parada que é. A, a galera que é mais engajada mesmo no choque, o núcleo duro, assim, de fã, é. Eles, eles são muito zelosos com o choque. Eles se sentem parte... Uhum. Sentem donos da parada mesmo. Eu acho que são, de certa forma, né? Porque é a galera que fez o choque bombar. Então, eles são meio donos e criadores do choque também. De, porque são eles que reverberam a parada. E eu acho lindo isso. Eles se sentirem do, tão donos quanto eu, quanto Furlan. Uhum. É, e eu acho que eles ficaram com aquele medo de... Eu, eu não sei se... Não fica claro para eles, por exemplo, eu acho até hoje... Que muita gente me pergunta, uhum. é, eles acham que é a Globo quem mudou o choque, entendeu? É, então. Se a gente tivesse feito a mesma coisa na TV, quase, eu tenho certeza que a recepção teria sido outra. Sim. Assim, o programa deu certo, a maior galera gostava, a audiência era, não foi menor do que a da primeira temporada, só que houve, esse, reverberou esse, uhum. essa parada do ah, mudou a estética, a Globo se meteu. Eu acho que tem um pouco disso, de querer defender a gente. Só que eles não sabiam que era a gente que tinha mudado tudo. É, a culpa cara. era toda nossa. Tipo, a Globo não teve culpa nenhuma. A Globo em nenhum momento falou, ó, oh, queremos que mude. Em nenhum momento falou, oh, faça assim. Ou... É, não, dá... a gente pensou tudo, a gente criou tudo, a gente que pediu o neon. Não, ah, dá pra sentir, assim. eu, eu que escrevo, eu vi o episódio falei, pô, falei, tem umas coisas super engraçadas. O primeiro episódio que o Rogerinho entra dançando, tudo. Meio é, errado, exatamente. Assim. É. Tipo a gente assim... ama aquilo. E. Ele tentando é. dançar, e a galera enxerga como, ah, pronto, a Globo já botou o Rogerinho é. pra dançar. E você fala, não, galera, foi é. a gente. É. E, aí, e essa coisa, tipo, de capotar a van, assim, é um bagulho que a gente, que é roteirista, é. a gente sonha com isso, de poder fazer isso. É, isso foi engraçado. Não tem, não dá pra capotar, mas a é caro, né? Então, isso foi engraçado, <laughs> é. porque na Globo não é, né? Uhum. Porque a gente, quando tava roteirizando tudo, e, e na pré e tal, a gente queria muito uma parada, um palco de neon. com a, Aquele neon uhum. clássico, acendendo neon, tipo Faustão, anos 90. Uhum. E aí, o pessoal da Go falou: Porra, vamos ver, acho que a gente vai conseguir uns oito neons só, porque neon é caro. Aí a gente, Porra, pode crer. <laughs> aí a gente, Pô, então a gente não vai nem dar outra ideia. Ele: Qual é a outra ideia? Não, a gente queria capotar uma Kombi aqui dentro do estúdio. Ele: Não, não, isso aí é barato. Isso aí é tranquilo. <laughs> então, assim, isso era tranquilaço, uhum. capotar a Kombi do Maurílio. Botar uns neonzinhos era caro. Aí a gente caiu a ficha que a gente não entende porra nenhuma desse showbiz, né? Uhum. Não faz ideia das coisas, assim. Mas parece que o neon mesmo original é caraço, assim. Você faz um cenário de neon. que quebra fácil, enfim, não é barato. Um cenário todo é de neon. De deslocar, é difícil é difícil de guardar o cenário, é difícil de mont, desmontar. E tem uma parada ali que é, é mais caro botar neon do que capotar uma, uma Kombi. É, também tá, é isso que eu tô falando. Tipo, a gente que vem super de Guerrilho, não dá pra fazer porra nenhuma né? que você fala, é. pô, capotar uma van. É óbvio que se a gente puder é. capotar uma van. Entendeu? Eu vou até rever é. esse episódio, porque realmente teve isso. A gente capotou uma van dentro do estúdio. <laughs> capotou não, tombou, né? É. Mas, pô, isso já foi muito lindo. É, é às vezes é... a galera acha que. Não nesse caso, mas que, o... que a total liberdade criativa... É, é podada né é podada mas na verdade a total liberdade criativa é que às vezes dá é. uma invertida na coisa né é né Você mas, fica é... muito seduzido pelas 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 é, possibilidades possibilidades das é, coisas é não e no choque ali teve um, um hoje olhando de fora né com o distanciamento do tempo e tal é, a gente fez uma mudança muito grande de fazer aquele estúdio aquilo tudo de muita novidade só que a gente tinha que fazer um programa de cinco minutos. Então, era tudo isso para durar cinco minutos. Então, hoje, olhando para a parada, talvez realmente não faça sentido. A gente dever ter brigado para ter um programa de 10, porque se ele tivesse 10 minutos, aí beleza, aí dá tempo de você entender, de ter o tempo uhum. de um programa de auditório. Pô, essa, esse programa tem o, tem o Bruno Medina de, de Evandro 2,5 que é um tecladista sonorizando ao vivo o programa, com os barulhinhos de uepa, sabe? Tipo... Pô, a gente acha isso muito lindo, porque o nosso sonho mesmo era ser o Serginho Total, que é a nossa grande referência lá, uhum. que, é o, que é o grande Serginho, o chicote do povo, que fazia uns programas que às vezes era no, numa churrascaria, ele fazia um Faustão numa churrascaria. Não é e ele tava lindo, entrevistando, a disse, vou receber agora meu amigo, tal, tá, não sei o que, e vinha um cara, dar uma canja, era um programa de auditório, só que numa churrascaria, com mesa de churrascaria. Com Foi umas cortinas foda. de churrascaria atrás, entendeu? <laughs> e a gente achava isso muito lindo. E a gente queria chegar nesse lugar. E uhum. a Globo dava essa possibilidade da gente fazer uma parada mais próxima do Serginho, que a gente achava muito foda. Mas, enfim, é tudo uma experiência, eu acho. E tu, lá vocês escreviam? A gente escrevia e o Fernando Freire dirigia, que era o diretor do Choque. Você, você, você acha divertido escrever humor agora? é menos super. divertido e mais... É, acho super... Chato. Só que hoje em dia eu tenho escrito menos para os outros. Mas para o último trabalho... <coughs> Quer dizer, eu escrevi agora uma série de animação. Que vai ser na Netflix, mas que eu acho que eu não posso sair ainda. Posso falar. Colaborei no roteiro. Mas... Primo do Jorel. Não. Tô brincando, né? imagino. <laughs> mas é... Mas o último trabalho grande de roteirista que eu peguei foi a da série do Daniel Rezende lá, o Ninguém Tá Olhando. Essa, é esse, essa da, tá onde? Netflix. Ninguém tá olhando? Ninguém nacional. Tá olhando, é com nacional. quem que é que é, essa? é com Vitor Lamoglia, Júlia Rabelo, é, Kéfera, Projota, eu. É Kéfera. Kéfera. Kéfera Kéfera. Ela, não, sim, eu tô ligado. E ela, boa atriz? É. Cara, eu dizer que eu tenho muito pouco conhecimento de, do, do. Eu tenho muito pouco também, assim. Eu não, eu não fiz nenhuma cena com ela, né? Hum. Acho que ela tá bem na série, assim. É... Mas não sei, quem sou eu pra dizer quem é bom ator, atriz? Ah, né, você cara? é roteirista e ator também é. na série? Sou. Ah, sou. entendi. Só que eu escrevi a série achando que eu ia fazer outro personagem. Hum. Então eu não escrevi pra mim. Hum. Só que. Não, enfim. Business, business. É. Eu ia fazer outro personagem, acabei não fazendo. Achei ótimo porque eu amo o personagem que eu faço. Acho que é um dos trabalhos mais legais que eu já fiz como ator. Acho muito divertido. É um veterinário que, que é drogado, fica se drogando com anestesia para cavalo, tal. Acho divertido. <laughs> Meio lebowski assim. Achei achei muito bom fazer assim. Foi um baita escola. Você é... se sente confortável atuando assim? Cara, é tu o que gosta? eu mais gosto de fazer hoje. É atuar. É. O que você está sinalizando aí? Vou baixar o ar, está muito forte, cara. Você ah. é sensível, hein, Yuri? Você está. Tá... <laughs> eu tô com um shortinho de piriguete aqui, tô estou também. É, hoje está quente, né, cara? Mas você acha que está tá muito. Eu acho que está confortável <laughs> é. até. É? É. Desculpa, então. Tô... Não, relaxa. Você está com frio, eu abaixo. Eu um não queria atrapalhar o papo com a mas... Não, eu mas... só fiquei curioso você ver. De repente estava <laughs> é. um problema rolando ali. É. De... Podia ter mandado um WhatsApp. Ô galera, é, mas que vocês que também, ó, mandam, mandam um Pix é, pra gente, convém as aliás. A gente tá ao vivo. Estamos ao, ao vivo, vivo. vamos ver as perguntas, porque. Pra não bater o horário também. <laughs> vamos lá, ó. Até então a gente recebeu <laughs> quatro perguntas aqui. Porra! É, mas eu, eu, na verdade, eu queria fazer uma pergunta, antes de entrar nas perguntas, eu queria fazer um, uma pergunta minha aqui. Porque a gente acho que englobou bastante da sua carreira, né? Mas faltou uma coisa que eu, que eu gosto muito e eu queria perguntar: é, se era você também era fã desse universo, que é da Turma da Mônica, né? Você está você lá no, no, nos filmes, né? Aham. E você pegou também um, um personagem que, que é, é aquele personagem genérico, mas que todo mundo ama dos quadrinhos, né, cara? É, como foi para você participar desse desse universo da Turma da Mônica? E como foi, que você então. recebeu? É, esse. o Turma da Mônica foi por causa de Daniel Rezende, né? A gente estava trabalhando no Ninguém Tá Olhando Juntos, já tinha ficado amigo e tal. Quando ele tava na pré do primeiro filme da Turma da Mônica, e eu lembro até hoje do dia, a gente tava na sala de roteiro e ele falou: ó. Oh, queria que você fizesse uma participação lá afetiva tal eu falei porra que honra tal eu tenho uma relação muito íntima com o Turma da Mônica bicho porque minha mãe quando a gente era criança ela assinou uma revista da Editora Abril que aí de brinde sei lá você vinha o Turma da Mônica também então a gente sempre eu sempre eu li muito o Turma da Mônica foi aquele clássico eu acho meio alfabetizado pelo Maurício de Souza né o grande pai da educação no Brasil é, eu eu comecei a ler e ter o hábito de ler com o da Mônica. Então assim foi emocionante fazer. Realmente ele é um personagem que ele não existe, né? Ele é um vendedor de balão. É... E aí depois do primeiro, aí o Dani começou a me chamar para todos meio já como um easter egg, já sabe? Tipo aí no segundo a gente não tinha muito. O primeiro existiu uma cena para esse personagem. Ele era um personagem da trama, que ele era o cara que ia ser interrogado, ele ia dar dica para não sei o quê. No segundo filme, eu lembro claramente do Daniel: Ó, não pensei nada, não, mas chega aí, a gente vai pensar junto aqui a cena, eu vou te botar. E a gente meio pensou: não tinha fala, então as falas do segundo lado, pô, balão tá caindo em desuso, tal, tá? É tudo improviso. Dele dessa liberdade, faz aí, vamos fazer aqui, vamos encontrar essa cena. E o da. Aí ele deu um jeito de botar esse cara na série da Turma da Mônica, ele já não vende mais balão porque ele tinha caído em desuso, aí vira uma historinha paralela, um arco dele paralelo ali que é divertido, que é um Easter Egg, enfim, é uma grande brincadeira entre a gente também. Do Dani me chamar, eu acho que se ele fizer mais, ele vai acabar me chamando também, sempre com um Easter Eggzinho, né? Que é só uma participação afetiva, mas que eu tenho o maior orgulho de ter feito, cara. Eu acho muito foda a turma da Mônica. Demais mesmo. Ó, <laughs> <laughs> oh, vamos lá então para perguntinhas aqui do super chat. O Perneta de skate mandou cinco reais e fala assim ó Leandro conte algo sobrenatural ou paranormal que aconteceu com você e que te deixou com o cozinho na mão é então eu, eu criança velho, é tem duas histórias enfim que eu não procuro nem saber se é verdade é tem uma que é horrível que eu tive um vizinho que ele tinha 16 anos e ele roubou o carro do pai, história horrível vou contar. Não vou dizer o nome dele, porque, enfim, a família está aí tal. Mas ele roubou o carro do pai para ir para uma festa junina. Subúrbio tem muito isso, que é a festa junina de rua, que fecha uma rua, uma, uma avenida grande, aí tem o trio de forró, barraquinha de tudo quanto é coisa, e a galera vai para a rua, é uma festa junina na rua. Ele roubou o carro com 16 anos, já sabia dirigir, já que era Guar, nos 90, né? para ir para festinha, mas ele nem, a galera nem bebia com a cidade, tipo ele só, era só para parar de carro ali do lado de fora, ficar ouvindo música alta no carro, tomando guaraná e comendo salsichão e paquerando as menininhas, tipo uma parada muito subúrbio assim. Ele foi para essa festa, ficou lá no salão não sei o que, não bebia, não usava droga nenhuma, tarde boa. Quando ele entrou no carro para vir embora, tinha um carro da PM e viu. E aí, se ligou, que ele era um menor de idade dirigindo, e saiu com o carro atrás e desligou a sirene. Uh, só aquele totozinho que é pra você encostar. O moleque, como tinha pegado o carro escondido do pai, o pai tava dormindo, ficou nervoso e fugiu. Não ri, não, porque vai terminar de um jeito trágico essa história. E aí, nessa de fugir, o, o PM foi atrás, meio perseguição, na última curva antes do condomínio que a gente morava, o moleque passou reto, porrou num poste e morreu. Caramba. Na hora ali. Pau. Isso de madrugada, sei lá, 5 horas da manhã. Tipo, 6 horas da manhã, a moça que trabalhava na casa do vizinho estava subindo a pé o condomínio, que era um, era, um condomínio, era um condomínio irregular de casas, de 280 casas, que aí tinha, sei lá, tinha, morava o pedreiro, morava um cara que era tabelião, tinha uma galera com mais grana, uma galera com menos, era uma grande misturada esse condomínio. E essa empregada doméstica estava subindo e viu o garoto que tinha se acidentado, sem saber... Batendo na porta de casa, falando: abre mãe, abre mãe, abre mãe. Só que o menino já estava morto nessa hora. E aí, quando ela chegou em casa, que contaram para ela que o menino tinha morrido, a mulher teve uma catarse, falou: meu irmão, eu vi o moleque. Eu, não, você não viu, o moleque morreu quatro horas da manhã, não. Eu acabei de ver o moleque. Então, a gente cresceu no condomínio com essa história do. não vou falar o nome dele, Sim. mas dessa senhora que viu o cara depois de morto tentando entrar na própria casa. Caramba. E que ela passou e até pensou em parar para falar, mas seguiu reto. E aí, porque achou que era uma briga de família ali. Não se meteu, seguiu para casa. Isso você é conheceu essas pessoas? Conheci. Essa senhora? Conheci. Esse moleque também que morreu? Sim, o moleque foi aluno de taekwondo da minha tia e tal. Isso às vezes é uma premonição, né? Que a pessoa tem. <coughs> não, de... foi pós-monição, né? Porque o moleque ah, morreu é às quatro da manhã, ah, tá. a mulher viu o moleque às seis da manhã, de manhã já. Às vezes também, é. Eu tô dizendo assim, às vezes é. é. Às vezes é, mas eu não sei direito também, mas... né? Mas, assim, baseado. No folclore popular, às vezes é o espírito que ainda está saindo. É, né? então. Eu, o que minha avó dizia era isso: que ele estava ali ainda perturbado, não sabia nem que tinha morrido. É, então. Minha avó dizia Cara. isso. Minha avó era a grande referência para mim de espiritualidade. Ah, isso é isso vê uma é... manifestação dele ainda meio confuso. Cara, em algum eu lugar. tive algumas paradas. Eu, eu, eu tive uma fase da vida ali com 13, 14 anos que eu não conseguia dormir direito porque eu sentia alguém me, me cutucando a noite inteira. Eu deitava, quando estava quase dormindo, alguém batia em mim, eu olhava, não tinha ninguém. Meu irmão sempre dividiu o quarto, né? a gente nunca teve um quarto para cada um. E eu olhava meu irmão roncando na cama dele, não tinha ninguém no quarto, acendia a luz, começava a chorar. Aí minha mãe vinha, e um dia minha avó foi lá e falou: Cara, as crianças estão brincando contigo, relaxa, ó, bota essa guia aqui dentro, dentro da frente do seu travesseiro, vai dormir tranquilo. Tem que ter medo de. Minha avó dizia muito isso: tem que ter medo dos vivos. Uhum. Não precisa ter medo. Só que eu tinha pavor, não é que eu tinha medo, eu tinha pavor da parada. Uhum. E aí realmente eu passei a dormir com essa guia parou. E eu, quando eu tinha cinco anos de idade, se eu não me engano, a gente morava em Vila Valqueira ainda, e eu comecei a ter umas feridas pelo corpo inteiro, parecia catapora. Aí fui no médico, tal, examinou, papá, papá, não é, se é um processo alérgico, não sei o quê, não, a gente não sabe o que é, não é catapora, e as feridas ficando maior, ficando pior, craca, coçava, eu tirava, Caralho. não é catapora, e passava permanganato, tinha, tem, tenho memórias disso, eu com 5 anos de idade, banhos e banhos de permanganato, que é aquele pozinho roxo que você bota na água para dar banho, para cicatrizar, a parada não melhorava, e minha avó ficava assim, dá um banho de pipoca, ele é filho de é dá um banho de pipoca. Dá um banho de pipoca, é o santo manifestando: dá um banho de pipoca. Minha mãe, não, mãe, eu tenho que ir no médico. Minha mãe putassa, porque não conseguia e falando, mãe, falando para mãe dela, né? Eu tenho que curar, tem que ir no médico, né da banho de pipoca. Minha mãe é meio assim, né? Uhum. Aí um dia eu estava brincando na calçada, vieram duas mulheres de um terreiro perto de casa, vestidas com roupa de santo, indo para uma festa, e pararam, me viram, começaram a falar comigo. Minha mãe veio, aí as duas viraram para mim e falaram: dá um banho de pipoca na criança. Tá? Ele é filho de obaloê, dá um banho de pipoca, tá pedindo. Aí minha mãe assustou das duas desconhecidas falarem a mesma coisa, deu um banho de pipoca, dois dias depois, caiu todas as casquinhas, cicatrizou e fiquei bem. Caramba, que doideira! Então, eu assim, tomei isso esse é uma experiência pipoca, espiritual. Quando morava forma. na Bahia, eu, te, eu contei aqui. Só que era pipoca e eram umas porradas com, com uma planta. né que planta é essa sabe não sei que são as batidas como uma... não mas de repente fazia parte do negócio é, é o que eu te falei cada casa é uma casa é. cada religião cada e aí botava oh, uma mas... pólvora ou alguma coisa na, na nas entradas do, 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 das das casas da casa da, da porta. não meus pais mesmo que eles eram uhum. meio também dessa vibe, é, a minha tá avó ali. sempre vinha limpar antes por exemplo quando a gente mudou para esse tabuuna lá que é a taquara onde eu cresci... A minha avó, um dia antes, minha avó foi, minha avó fez toda a limpeza da casa. Depois muda. Todo mundo que mudava, minha avó ia antes fazer uma limpeza. Minha avó ia fazer uma limpeza, sentia como é que estava. Mas, enfim, minha família tem muita história, assim. Minha mãe tinha, minha mãe tinha uma entidade que mariazinha, que ela, deve, ela só baixava quando era para dar esporro, assim. Muito raro. Porque minha mãe também não cuidava, não ia, mas de vez em quando baixava. E, normalmente, era para dar um esporro no meu pai ou para arrumar uma confusão, e aí eu lembro de uma vez, minha mãe incorporou e ninguém estava perto, ninguém viu. E aí minha mãe sumiu. Aí ficou a casa inteira, tipo, três horas procurando minha mãe. Ligando, começou a ligar para parente, caralho, o que, que aconteceu? Quando é que sua mãe foi? E não tinha celular na época. Aí liga para minha tia, liga para a avó, vê se está na casa de uma vizinha, começa a procurar, está três horas sumida, cadê minha mãe? Ela estava incorporada dentro da casinha do gás, se escondendo, há três horas colidinha há três horas, encolhidinha dentro da casa de gás. Que louco, casa de né? gás, onde fica o bujão, o bujão de, de gás, gás lá de fora da ah, casa. Que e ela estava é? lá escondida brincando, sei lá, por três <laughs> horas. E até achar. Aí não queria sair de dentro da casinha de gás. Aí você tem que pegar o Guaraná. A Maria Mole, o Guaraná não pode estar gelado. Que é isso? Cada, cada entidade tem Caramba, sua. Coisa. A olha. Maria Mole não podia ter açúcar. Caramba. É. Mas, calma aí, eu dá essa história toda aí. Tem uma coisa, sua tia dava aula de taek, taekwondo. E A tia é faixa preta com taekwondo, segundo o Dan. Você fez? Taika. A vida inteira. É só faixa preta também. É ah, tu é faixa sou. preta de Taekwondo? é? Sou. Que daí ah, Sou. Desde 2014. Olha, até hoje tu tem a amanhã? É? Tô parada há quase cinco anos. Mas sem fim, se meter numa briga, você ainda consegue? Eu jamais me metendo numa briga, eu nunca briguei. Nunca? Nunca. Nunca saí na porrada. Nem no colégio, você nunca bateu. Cara, ali, eu, nem meu nem irmão nada. e eu, a nossa diferença de idade é de um ano e quatro meses, se eu não me engano. Ou cinco meses. A gente nunca se a gente Uma vez a gente se bateu, eu dei um soco na barriga dele, ele começou a chorar, eu comecei a chorar. A gente <laughs> nunca brigou. Dois meninos, homens, em casa, meus pais sempre trabalharam fora, a gente sempre ficou sozinho. A gente nunca brigou, velho. Nunca saiu na porrada, nunca saiu da porrada com meu irmão. E por que, que você fez isso taekwondo, então? Cara, porque, minha tia, eu, porque eu, minha tia me levou. Minha tia, eu tinha, sei lá, cinco anos de idade, quatro anos de idade. Muitas vezes minha mãe deixava... Minha mãe foi sacoleira também, ia para o Paraguai para comprar parada, para vender, vendia roupa. Minha mãe sempre foi correria, sempre trabalhou. E muitas vezes deixava eu e meu irmão na casa da minha avó com a minha tia. Minha tia, eu nasci, ela tinha 16 anos, essa tia que é faixa preta. Uhum. Então, quando eu tinha meus 15, ela era uma faixa preta de 30, que dava aula para... Minha broda pegava meus amigos, eu com 18 anos de idade. Ela chegava no aniversário e falava assim: Quem é o amiguinho que você vai apresentar para a tia hoje? Minha tia passou o rodo dos meus amigos. Eu que tive era. banda, pegava os amigos de banda. banda é. ela pegou quase todos, só não pegou um porque ela achava feinho. Mas ela passava o rodo, minha tia era foda. Minha tia fazia umas fotos sensuais para postar no Facebook para paquerar. Uhum. Eu tinha que tirar as fotos da minha tia, minha tia. <laughs> sensualizando. Ser... Eu amo minha tia Marta, beijo para ela. E ela me levou, eu e meu irmão, levou a família inteira, cara. O meu irmão é faixa vermelha, eu tinha um primo que faleceu, Rafael, que era faixa preta também, eu sou faixa preta. Eu tenho outro primo que é ponta vermelha, tenho um primo azul. Minha família inteira. Algum, teve um momento da vida que eram umas oito pessoas da família treinando Taekwondo. Caramba. E foi uma grande escola para mim, assim. Primeiro que me uniu muito com a minha família, assim, com minha tia, meu irmão, né? Tinha esse ritual, a gente ia treinar junto. Eu treinava três vezes por semana na academia com a minha tia, com o mesmo mestre que ela, que era o meu mestre, meu Clay. Beijo para meu Clay. Lá no Valqueiro Tênis Clube. E minha tia dava aula. Eu ia nas aulas da minha tia também ajudar ela a dar aula. Às vezes ela não podia ir, eu dava aula. Depois que eu virei instrutor e tal. Aí eu, eu dava aula pra ela, puxava aula e tal. Mas eu sempre treinei com ela. Eu treinava pra caralho, eu competia. Caramba. Sou campeão carioca e do em Brasil de 99. Que maneiro, cara. Era competidor de taekwondo, Caramba, então você ainda deve Porra, ter, ter um chute não. forte. Ah, né? tenho, tenho. Você treinou tem daquele técnica. jeito de bater a canela até não, fazer isso um aí calo. É Muay Thai. Né? Você até faz calo mesmo, porque você acaba chutando o cotovelo sem querer, canela com canela. Quando, principalmente tá quando, quando você está começando muito a treinar. Voadora, nessas coisas. É, tá quando é muito chute, né? É. É, então, perna aí tem é o Taekwondo tá Exibição, que não hum. era minha onda, que tem muito chute saltando, hum. né? Mais salto, quebramento de telha. Quebramento de telha eu fazia para exame. Meu exame de faixa preta eu quebrei 12 telhas. Uma em cima mano. da outra. Uhum. E agora tu não está fazendo nada esporte? Não, então, eu estou parado. Não, esporte é assim: faço musculação. Não parece mais fácil. É, voltei a correr, só que eu estou com o menisco fudido Hoje eu fui pegar meu exame, inclusive, vi que eu tenho uma lesão, tenho uma fissura no menisco. Tenho, ah, que merda, vai ter que fazer cirurgia. Não sei, eu tenho. Semana que vem eu tenho, um, eu tenho uma consulta com ortopedista. Mas eu tomei parado. Mas eu parei. Tem uns 5 anos que eu parei de treinar taekwondo. Desde que eu desde 2018, que foi quando eu saí de trabalhar no escritório e virei ator de vez. Porque Mas conheceu. quando a gente se é. conheceu. Exatamente. Uhum. Porque o que acontecia, Eu vim morar em São Paulo, eu sempre treinei ininterruptamente. Uhum. Aí vim morar em São Paulo em 2014, a primeira coisa que eu fiz aqui, encontrei uma academia. Que era Porque é isso, Taekwondo tá? tem estilo, tem federação. Então eu queria fazer o mesmo estilo que o meu, a mesma federação, para eu manter minha graduação, não ter que voltar para a Faixa Branca. Aí encontrei uma academia aqui, comecei a treinar, academia familiar, incrível, lá no Brooklyn. E eu trabalhava na Vila Olímpia. Então eu ia de bicicleta, chegava em 10 minutos. Então todo dia, segunda, quarta, sexta, eu saí do trabalho e ia treinar Taekwondo. Quando eu vim morar para a Zona Oeste, que eu larguei lá. Para eu sair daqui, pegar 45 minutos para chegar lá de carro, isso se eu for uhum. de carro, se eu for de ônibus, é mais. Para chegar lá, para treinar, para voltar duas vezes semana, à noite, no horário do rush, começou a ficar inviável, eu parei de ir. Uhum. Agora, pouquíssimo tempo, eu encontrei um, uma galera que está treinando do lado de casa, só os sábados. Então, eu estou tratando do joelho para conseguir voltar. Porque é isso, eu paro de treinar a tá Taekwondo eu engordo, assim, é muito sintomático. É, é Falei. Não, é, você tem que fazer é. alguma coisa sempre. É, né? não, mas eu faço. É. Eu faço academia todo dia. Até para deixar segunda, a sua cabeça um pouco melhor, né, eu de acho. De segunda a segunda. Eu encaixei no, no início do meu dia. Quando é. você faz uma luta, você fica melhor é, para confrontar as coisas, eu acho. Mesmo se não for em forma eu de luta. Eu confronto menos. Ah, de, é? Porque dá uma paz. Porque tem uma parada assim da arte marcial, que eu acho que deve ser. Enfim, eu fiz cara tem um tempo. Mas ó, eu tava falando assim, de te dar uma autoconfiança para enfrentar discussões ou adversidade com o... mais eu é... acho que dá tranquilidade é. do que a autoconfiança que é uma parada de pô você sabe a merda que é você tomar um chute na cara então, você não quer brigar, você não quer tomar um chute na cara. Eu não quero tomar um soco na cara, do nada. Mas quando você está discutindo com alguém que não sabe lutar, você fica com mais confiança, a... porque você pode derrubar a pessoa Fico a qualquer nada, min... Imagina, minuto. cara, imagina. Eu, eu mesmo moleque, cara, porque eu treino desde muito moleque. Então, assim, nossa fase hormonalmente mais, mais doideira, explosiva... Eu treinava Taekwondo, já era graduado tipo, e, e não era gordo, tipo magro, graduado. Não é gordo, né? não, tudo bem, mas não estava fora de forma. E eu ainda assim nunca cheguei perto de brigar com alguém. Nunca cheguei perto do tipo, não, não que vai vá. estancar uma porrada agora. Não que você vá, mas se tiver que matar alguém, consegue matar com o Taekwondo? Não, qualquer pessoa <laughs> consegue matar com a mão, né? <laughs> é só bobeira. É? Vamos, ó, só vamos. Ah. Se uma pessoa cair no chão, você começar a bicar a cabeça dela, você vai matar essa pessoa, mano. Sim, mas não, é. mas não com um golpe direto, que você já sabe. Que... Ah, mas tá quando é quase um balé. Só tipo vamos, vamos para as perguntas, porque. Não, jamais. Pelo horário. Nunca parei para pensar nisso. Ah. Se você também, ó, deu um soco aqui, ó. Peraí, cara, você acha que eu vou dar de verdade? Não, não sei se eu quero que você encoste sua ah, mão. Ah, cara. Peraí, cara, ó. Você vai é? encostar, cara. Ah, você fez grave magar, né, Bento? é. Eu fiz escravo é. mas. <laughs> eu fiz também. É, é. Mas, ó, se você. Isso eu não sei se é de escravo mas eu sei uma técnica dessa, ó, que você esse empurra é o... aqui, ó. É, é claro você E Maga, esse osso certeza. aqui vai pro teu cérebro. É. E aí, ó, acabou. Você, foi, você fez é. o Krav Maga bolsonarista, aqui, né? <laughs> é. Mas eu acho que grande parte dele é. E aqui, até aparece. O, o olha, Krav Magá é uma ó. luta do, do exército israelita. É, né? é. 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 E aqui também, ó. É uma luta militar. Tu vai aqui na pessoa. O tacondô tá também. Saco, garganta, nariz. É. Que é o inutilizar o, a peça, né? É. Que é o segredo do Krav Maga, que eu acho. Que é você incapacitar o cara o mais rápido possível. Isso, você está cercado para uma galera. só não vou é, dançar é pra, no é pra chão. É para guerra, entendeu? né? É para guerra. É, eu só não vou dançar no chão. Não com é Taekwondo. Taekwondo a gente lutava de guarda baixa, entendeu? Uhum. É, os Meus amigos chamavam de balé, Leandro vai para balé. Porque <laughs> não é. Hoje em dia até luta-se assim é. tudo mais. Mas na minha época você lutava com a guarda baixa, eu lutava com os braços para baixo, assim, só chute, pa. Era difícil. Ser... Depois de. Na minha época não tinha, pro... não tinha sensor eletrônico. Competição de Taekwondo hoje virou uma parada igual esgrima, né? Igual esgrima. Que é um sensorzinho eletrônico, então são poucos golpes, não é trocação de porrada, e você só quer encostar o seu pé no protetor do cara. Então virou uma esgrima, a galera ficar com o pé no alto assim, ó, esperando para tocar. Virou outro esporte, é outro esporte. Na minha época era uma parada, eram três juízes, dois tinham que levantar a bandeira, a bandeira e só levantava se instalar seu protetor. Instalar o protetor é, você tinha que encaixar o chute, ele tinha que fazer barulho. Pá! É, aí era outra <laughs> parada, e tinha nocaute, você bota aí, eu sou saudoso do taekwondo anos 90, bota assim, nocautes anos 90, taekwondo, você vai ver cada coisa maravilhosa, ah, eu vou ver a e chute, era meio mano. brutal, assim, pô, já mijei sangue, Caramba. de treinar com os amigos, de tanto treinar, de treinar de protetor, tomar muita porrada aqui, e aí rim, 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 bababá, te fazer xixi com sangue, no é. amor. O meu clay, meu querido, me deu altas lições de vida. mas é, Eu também já mijei sangue, só que eu não fazia taekwondo. Né? É... Por outros motivos. É... é mais né? complicado. Pesou um pouco. Rabin contou é... essa história aí. Não era sangue. Né? Era um remédio. É. Ah, miocitalgan. É. Tu sabe qual é o remédio? Não é miocitalgan? <laughs> eu não me lembro mais. Mas eu me lembro. Que tantos, é, pô... né? Não, é porque tem um relaxante é. muscular poderoso. Meu pai tomava muito, tinha problema de coluna. Que era o Mio Citalgan, que ele, ele deixa o xixi vermelho que e não. ele tem um cheiro muito forte. Mas isso não é pra DST também, né? Não, não. <laughs> Parecia um daqueles quadros daquele pintor não ó, é lá. Não é penicilina. O Polo. Polo que é isso, exatamente. Caralho, que nojento. <laughs> Vai lá, Tonex. É. Vamos lá, ó. O Caio mandou 10 reais e fala assim: Leandro, você é muito fera demais e que um hum. dia eu quero ter uma. É, begoda igual a tua e a sua tranquilidade. Um big beijo. Caralho, que mix de referências. Um big beijo. Um beijo para você também, cara. O bigode eu acho que é uma questão de testosterona. De repente faz uma reposição aí. <laughs> Ó, a Patrícia Magalhães mandou é, 20... 20 euros. Shopa! É, é, Pô, assim, a, ó, mandou r$ 120 reais. 120, 120, reais, obrigado, 120 obrigado. reais, exatamente. E fala assim, é Libras, né? É, ela fala assim, aí, ó, inclusive, ó. 130. Ó, governo é... Lula, vamos ser um pouco pior aí, porque baixar o dólar é ruim pra gente, hein, galera? <laughs> Pode. <ir. risos> é. ela deixa eu ver assim, trabalhar, deixa é... eu ver trabalhar. E ela fala assim: ó, moro é. em Londres, mas sempre sigo tudo que o Leandro Ramos faz. Sou sua fã número um. Beijos e sucessos. Meu sonho de vida, o um sonho utópico que eu nunca vou realizar era que essa uma banda minha desse certo eu tocasse no Le Jazz, lá em The Jazz, The Jazz Café, lá em Londres. Ah, que é um lugar que tem muito showzinho pequeno. Uh -huh. Que eu fui, eu fiquei encantado. E eu fui, enfim, aí fui de novo. A gente, ah, vamos lá de novo. A gente achou foda, o show era foda. A gente achou foda. e chegamos de novo, era um samba de um bloco alemão. Era um alemães tocando samba, foi a, a maior tortura que eu já sofri. Que ao mesmo tempo eu queria estar tá curtindo, porque era música brasileira, estava achando foda um lugar na Inglaterra de música brasileira, que não tinha brasileiro. Só que, putz, música brasileira sem brasileiro é difícil, galera. Ah, eu me lembro na Alemanha, quando eu estava é, morando lá, que era popular uma... Ah, uhum. que te Todos os Vamos alemães lá, cantavam. Calma, calma. É, todos os alemães cantavam uhum. essa música. E era sempre. Assim, uhum. uhum. Ah, assim, Eu já sei qual é a música. Obrigado por você dizer, <laughs> mas eu já conheço. Conhece. É. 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 Ela... A Alemanha eu fiquei encantado com aqueles bares de ping-pong. Me lembro disso, Onde é que você ficou lá? Eu fui para Berlim. Berlim. Era um bar, não vou lembrar nunca, eu tinha uma amiga que estava morando lá que me levou. Mas era um bar que só tinha uma mesa de ping-pong. <laughs> Chamava de ping-pong bar. Só tinha uma mesa de ping-pong. E todas as pessoas tinham que jogar juntas. Olha. Porque eram duas filas uhum. que iam formar um círculo. Então, eu ficava com uma raquete. Cada um tinha uma raquete, a sua própria. Você entrava, você deixava um euro. E aí pegava uma raquete em consignação. Aí a primeira pessoa da fila sacava e ia para o fim da outra fila. Aí o próximo, o que estava aqui respondia e vinha para esse fim. E aí você ficava girando e você batia uma bola. E ficava todo que mundo andando isso. em volta assim, era muito louco. Uhum. E aí você ia bebendo, o jogo ia ficando mais dinâmico. E aí você errou, você sai. E aí vai saindo até ficarem duas pessoas que disputam três pontos. Olha. E aí quem ganhou? Ganha uma cerveja de graça. Eu bebi sete cervejas de graça nesse dia. É, porque, parabéns, porque, porque eu adorava, eu tinha mesa em casa. Na Sobora, sexta, você ainda estava conseguindo jogar bem? Bem. Porra, tranquilo. Sabe fazer Show. aqueles bagulhinhos que a Eles bola... eram mais fracos. Clic você faz assim, a bola vai pro lugar errado. Que ela... É, não, eu não sou profissional, não, não nesse é. nível aí, mas joga com efeito. Sim. Ajuda que todo mundo tava bêbado também, né? Sim. E eles, <laughs> talvez mais do que eu, porque. Sim, alemão bebe bem, cara. Uma cerveja colorida, né? Às é. vezes. Verde, vermelha. Mas eu adorei Berlim, velho. Eu achei uma São Paulo que deu certo. É, Berlim é demais mesmo. Maneiro. Não, oh, tô vamos hum. nessa, ó. Os, uh, o João Vitor Dias mandou 20 reais e pergunta Obrigado. assim: ó. Leandro, você já pensou em participar do projeto, de projetos de dublagem também? Abraços, curto muito seu trampo. É, dublagem, eu assim, faria super, nunca me chamaram para dublar nada, né? Desses filmes que, que chegam aí. É, eu fiz voz original do irmão do Jorel, achei muito divertido uma galera da pesada Mel né que é diretora de dublagem não sei como chama de voz original e esse projeto novo é que eu estou escrevendo na Netflix que eu não posso falar nada ele eu também faço um personagem nele então acho muito divertido é uma outra onda né é mais escola para mim assim de fazer porque eu normalmente sou menos experiente e aí pô interpretar só com a voz é uma outra onda completamente diferente do que você fazer um personagem eu acho muito divertido. Qual é o nome da pessoa que perguntou? É João Vitor. João Vitor, já, já, sai aí, aí eu vou falar. João Vitor, é esse aqui. Maneiro. Então, desenho animado. É um desenho animado. Esse projeto da Netflix. Ele é. falou, ele já tinha ah, falado. mas não posso falar. É, eu já tinha falado. <laughs> mas eu não posso falar, eu só posso falar que é isso, um tá. projeto que eu estou envolvido. Vai lá, Tonex. Ó, oh, vamos lá. O Wellington Fatori mandou 10 de runs. E ele fala assim: Ó, Leandro, conta sobre RPG de mesa que eu sei que você curte. Tô limpo há um ano. Você gosta é... mesmo? Me amarra Pô, vem jogar com a gente, a gente joga uma vez por meio aqui. Mas vem... você quer me fuder? Bem RPG. É real, pode ser. Você joga o um quê? <laughs> um de um medieval aí que a gente não pode ficar falando. O de nome mais popular. <laughs> ah, não pode falar o nome. É. é. Ah. Mas qual edição? Ah, a última, acho. Eu, a gente mesmo não sabe, muito, é, é o mestre sei. que sabe mais. Ah, entendi, entendi. É? entendi. Ele só fala Cara, eu animo, eu animo. Eu tava jogando com o Pedroca, que é um mestre da internet. Aliás, beijo pra Pedroca, hum. querido mestre Pedroca. Que ele, ele, tava, ele tava mestrando Tormenta, hum. que é um sistema brasileiro. Eu ah, acho. do Caçaro, né? Ah, não sei. Ele já veio, Aí aqui, não me já... Pergunte, não me pergunte. já veio. Foi, foi, foi como começou o nosso RPG. Ah, é? é a gente começou brincada e a galera achou elegante e continuou. Não, eu achei é. muito foda, só que a gente, como o Pedro, que ele vive das lives e tal, uhum. é, ele cria essas aventuras pra gente jogar, vão ser cinco sessões. Uhum. Aí a gente joga cinco sessões toda quinta, sei lá, e ele faz em live. Uhum. Pô, eu acho divertidíssimo de fazer. Mas esse compromisso semanal eu não consigo mais, assim, sabe? Não, mas a, a, a gente faz assim: a gente faz um episódio por mês, eu, Bento, mestre, e sempre um convidado que entra e sai no fim do episódio, assim, entendeu? Tá, né? Entendi. Daí não, não tem um compromisso de fazer. Um é, pode ser, é. pode marcar. É. Mas eu adoro, cara. Eu hum. não tenho mais. Eu tenho um amigo que mora aqui em São Paulo que ele, ele vive falando, ah, vamos voltar. Mas é difícil, né, cara, botar o um RPG na minha vida agora, nessa é, altura foda. do campeonato, cheio de parada para fazer, enfim. Mas eu acho, cara, que eu virei roteirista e ator por causa do RPG, de verdade. É? Porque era minha, minha brincadeira predileta na infância e adolescência. Eu assim. Adorava também. Que é. Eu fui um adolescente que, bem nerd, então os fins de semana eu passava inteiros jogando RPG com meus amigos. Eu adorava, até, até os 15 anos. Às vezes à noite eu, joga, eu saía. Eu jogava com o Messi que faz com a gente agora. Ele Caralho. veio aqui, e, tipo, ele veio no um bem umas vezes e ficou amigo do programa, a gente falou: pô, vamos fazer RPG com ele e tal, assim. É, sim, é. eu jogava, mas eu não jogava tanto assim. Eu jogava eu joguei no colégio, sistemas. mas tinha uns amigos que eram mestres. Os caras tinham umas coleções de livros impossíveis. É, eu era esse cara. de você eu lia ler aquilo. Algum... Então, eu lia tudo, eu comia o livro. Não é. Aqueles de capa dura que eram só umas descrições eu lia, sei lá, gigantes Eu o livro dos bichos. O manual básico, sei lá. É, brinca. Fosse o sistema que fosse. Normalmente é um livro de 450 páginas. Eu li em dois dias. Brinca muito com a imaginação, mesmo, né, cara? Assim, e isso, eu, né? Criava história, eu, história, eu criava história, escrevia história. Eu criava toda a narrativa lá, eu criava as histórias, os personagens, é é, eu, é. Eu, eu narrava os jogos. Depois eu comecei a jogar Vampiro Storyteller. Uhum. Aí então, que era um RPG que era menos sistema uhum. e mais storytelling, cara, eu ficava escrevendo história. Enredos, coisas é que vão acontecer, é o que vai acontecer se fizerem isso, se fizerem aquilo. Eu acho que eu virei roteirista muito por isso. Eu comecei a escrever, escrevendo história de RPG. Ah, ajuda muito, cara. Uma coisa que eu até falei aqui, acho Às vezes eu tô meio travado com algum personagem, alguma coisa assim. Eu vou, pego o manual do Garp, assim, pra entender o que, que ele tem de vantagem e desvantagem desse é. para pra gente começar a entender é, ele. Aí eu é. não fui tão deep. É, mas é, é porque o, o Garp é super completo. Isso é verdade, né, cara? Isso aqui é... Ficaria legal né, esse personagem, ele ter esse, esse problema aqui. É, Garp é. eu joguei um tempo. É. Mas eu joguei o Gaps Fantasia só. E joguei uhum. joguei um, umas duas histórias de, de Cyberpunk. Mas eu. É, eu gostava mesmo, era do, do que a gente não vai falar o nome. Uhum. E os tele eu joguei todos. Joguei Mago, joguei Vampiro, joguei Lobisomem. É, eu né? adorava também, cara. Joguei. Tinha o, o Kindred, que era o de Múmia, se eu não me engano. Não, o ah, Kindred é... era de pirata, tinha o de Amúmia. Uhum. Aí, aí, cara, eu parei quando eu adolescente assim, que saiu e o Yu, -Yu Hakusho, e aí o mestre Pedroca, que é o cara que eu vim jogar agora com quase 40 anos de é, idade, ele tinha feito nos primórdios da internet um TXT de Word. Com a adaptação do Yu Yu Hakusho para o storytelling do, do vampiro, com todas as disciplinas dos, do, de, da maioria dos personagens grandes do Yu, Yu Hakusho. Uhum. Aí eu comecei a jogar o Yu, Yu Hakusho no sistema de vampiro. Ali foi, eu acho, que o último suspiro meu na RPG. Assim. É, para mim foi um negócio meio consciente. Quando eu estava uns 14, 15 anos, eu falei, ah, chega dessa vida para mim. É, não, eu, eu já <laughs> tinha uns 19, vai. É? 18, eu já tava tirando carteira, eu acho, e eu parei. aí fiquei anos sem jogar, anos e anos uhum. e anos. aí depois já em São Paulo, não, aí fui morar em Laranjeiras uma época, joguei um tempo com a galera de Laranjeiras que foi muito engraçado, que é... cheguei para jogar o RPG, aí tava todo mundo lá, faltava o Mestre tá chegando, o Mestre tá chegando, a gente está lá, aí tinha um amigo que estava fumando um baseado assim na, no canto da sala e eu Meio tímido ali, não conhecia o cara, fazendo minha fichinha aqui. De repente chegou o mestre. Aí o mestre chegou, pá, tirou a mochila assim, aí meteu a mão aqui atrás e tirou uma pistola. Aí botou em cima da mesa uma pistola e começou a, a tirar o sapato assim para ficar à vontade. Falou: Pô, tem cervejinha? Eu olhando aquela arma né, em cima da mesa, assim, numa galera que eu tava chegando e o outro cara fumando um beck. Eu falei: Caralho, fudeu. Fudeu. Aí o cara foi na cozinha e quando o cara voltou, sentou e tal, eu falei, cara, isso é uma arma? Ele falou, não, não, eu sou policial, fica tranquilo. Eu falei, caralho, eu tô numa mesa aqui que tem um policial, um cara filmando uma coisa. Eu falei, caralho, eu vou jogar um vampiro à máscara agora com essa galera. Aí eu fiquei anos jogando com eles, Mano. anos. Mas teve isso. é. Como se fosse ser policial, rel relaxa um pouco ele era policial o fato de você botar uma que... arma em cima é, da mesa. É. <laughs> é. Relaxa, eu... eu já usei isso aqui. Ah, um pouco mais, né? É? Um pouco mais, E era um policial civil, corre. ele era delegado da polícia civil. Ah, tipo assim, o cara tem que ter uma arma, né? Não é um cara que trouxe uma tem, arma é, para o jogo. <laughs> botar, ele e esse cara em <laughs> e mesa, ele é mó gente é. boa, ele é uma pessoa é. muito doce, inclusive, é. super gente boa. E ele um dia contou uma história muito doida, que ele, ele quase foi preso, quase perdeu o distintivo, caralho. Porque numa tentativa de assalto, ele era muito bom atirador. E aí um cara de moto tentou assaltar ele, puxou a arma, não sei o que. Ele reagiu e aí acertou o cara, matou o cara, com um tiro só. Caramba. Muito certeiro o tiro. E aí, que, como estava próximo, uhum. a galera achou que era execução. Aí ele teve até provar a perícia, não sei o que, que o carro estava em movimento. Testemunha, aí uhum. viram uma pessoa, porteiro do prédio que viu. Uhum. E aí o cara conseguiu provar que foi legítima defesa e não foi a execução. Olha. Mas quase perdeu o emprego. Porque era muito bom no que fazia. É. <laughs> Mas é muito doido, né? Essa coisa de, você, de eu conhecer alguém que já matou uma pessoa. Às vezes eu penso nisso e falo. É qualquer caralho, soldado. Né? Uma é. guerra. É. Matou dezenas de pessoas, né? É, não ninguém, não chama, ninguém chama eles de assassino, né? É, eu acho mas que é, o que né? define quando você é um assassino é. Eu vi isso num filme, ficou comigo, é você gostar né, do que você faz, né? Matar. Quando você gosta você é um assassino, na é, verdade. Que, é, eu acho que você é assassino sempre que você mata uma pessoa, mas, né? Mas calma aí, eu tô numa guerra, eu tô atirando num bando de nazistas. A gente pode entrar no mérito de se você tá certo em matar ou não, mas você é assassino. Sim, mas eu tô dizendo assim: eu não sou um soldado que tô defendendo a minha pé. eu acho isso muito louco, né, galera? <laughs> a gente entrar nisso, porra. Galera que tentarem arma, eu acho que eu sou uma pessoa muito pacífica. É, mas essas coisas acontecem, velho. Eu, eu por muito tempo minha enfim eu tive vizinho que era bicheiro de parar para dar carona e você é criança velho você vai pegar carona do, do, do pai do seu amigo para Sim. o carro já tive de parar o carro eu acho que ele já faleceu acho que eu posso falar mas era um vizinho que não era o bicheiro mas não, era o Jorge Federal hum. ele era policial, policial federal, federal. <laughs> Sim, o Jorge nome, Federal encostar assim para dar carona para molecada ele é uma gente boa tal e aí, você vai para sentar, tá a arma ali em cima do banco. Você fala, Jorge? Aí ele, porra, foi mal. Ele pegou, guarda a arma. Então, assim, crescendo no subúrbio é outra, pra, outra vivência, né, mano? É verdade. Eu fui mais Zona Sul. Você não viu muitas Mas armas? Mas eu vi, na, na eu já eu vi de de Eu, eu vi que é, não, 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 não é da polícia, tá? Não de parente, né? A gente sabe no Rio, é. a galera, os PMs andam com a estrabuco é, é, saindo para fora. do... Minha namorada daqui, <laughs> estamos em São Paulo, para quem não sabe. Minha namorada daqui, e a primeira vez que ela foi comigo pro Rio assim, turistar e tal. A parada que deixou mais ela impactada foi ver fuzil na rua direto, assim. Ela nunca tinha visto um fuzil. Né. É, em São falou, Paulo é, mesmo, é muito né? violento. Pô, pô. É, e São Paulo é mais cruel, né? Porque aqui também é, é um apartado social, assim. Que todo mundo fala assim, é, São Paulo é muito mais seguro". Mais seguro pro playboy. Verdade, no Por Rio lá, é, é muito mais Rio, misturado. É muito, né? A periferia aqui é a vera mesmo, né? Você vai, você uhum. vai em Pinheiros não tem, não tem comunidade em Pinheiros. Você vai nos Jardins não vai ter comunidade ali no Jardim Paulista, é. no Jardim Europa. No Leblon Agora você vai para Leblon até Cruzada e Ipanema tem comunidade, tem, no, Leme tem, é. É, no Leme tem, é, no Leme tem o Chapéu Mangueira, todos os bairros tem. Então, a cidade é mais democrática. Muito mais. E não é também, porque também é, é cruel, também é racista pra caralho. Mas em comparação... É. Mas é isso, São Paulo, ele é mais frio nesse lugar que é. A periferia tá na periferia, tá longe. É, tá longe do centro. É... E é mais é cruel, mas São Paulo é violento pra caralho. Só não é violento pra caralho pro playboy. É muito mais racista também, eu acho que. É, eu acho que é parecido. No, não, no Rio, a praia é hiperdemocrática tem mais ou menos. É, mais ou desespero... menos. Porra, eu, eu tava. Seja é. você uma pessoa preta, vai fazer um Cooper na praia. Olha, mas tem. Eu vou te falar que tem muita coisa. É, Leandro Leblon, é, é. circuito Leblon, Ipanema, Copacabana, tem. é tudo misturado, pelo menos na nua. No... Corre na calçada descalça, sendo preto. Ah, tá. Pode estar no Rio, pode estar em São Paulo, pode estar em qualquer lugar, mano. Racismo é igual. É, mas eu vou dizer que é mais democrático, pelo menos. Eu não vejo essa é, mistureba aqui. Se é. Eu né? acho que é mais hipócrita do que democrático. Que o Rio tem essa coisa de, ah, não, aqui a gente está todo mundo misturado. Mas olha para os teus amigos do Leblon. É, no ambiente social eu vejo muito mais gente misturada. É, você vai na casa de um amigo teu do Leblon, tem uma porra de gente preta lá. Às vezes, na rua, tem gente social, não, não. grupos sociais no Leblon, tem muito mais ah. misturado. No, em São Paulo, eu mano, nunca não, você vejo... você não pode chegar aqui e falar que no Leblon é muito mais Olha, eu não moro mais misturado. no Leblon, mas no não Flamengo, pode, Zona não Sul... É, não, porque não é, não é. Pô, pelo menos, não assim, é. visualmente falando, Cara, eu estudei na falando. Zona Sul do Rio, eu estudei na UFRJ. Ah, você né? morou muito na Zona Norte também, né? Zona Oeste. Zona Oeste. Zona é. Oeste. É, eu estudei na UFRJ. Uma faculdade pública na Zona Sul do Rio de Janeiro. Éramos 60 alunos na minha turma. Tinha um preto. Não é mais misturado, mano. Sei mais, eu tô dizendo assim. É só uma hipocrisia. Eu morei. Na praia, não, meu brother é da praia. Não, mas eu morei não, não lá há é. 20 anos. Eu frequentava, aliás, a casa de um brother meu que era, que era negro também. Era muito misturado. Aliás, no colégio que eu estudei, tinha uns três, quatro. 4... Não. Estudei no colégio Cruzeiro, alemão. era um colégio Você estudou alemão. no Cruzeiro? Como é que você foi parar no Akigawa, mano? Porque o Cruzeiro é a escola mais cara do Rio de Janeiro, pra você que não Corcovado, sabe. Corcovado, é, é. Corcovado é mais caro, ainda É mais que Cruzeiro? caro. Eu estudei nesse também. Eu... Qual é a sua idade, mano? 40 e um. Eu tenho uma ex que estudou no Corcovado a é? vida inteira. Eu conheço uma galera do Corcovado. É, eu estudei lá. Que também. é da sua idade. Da minha idade, 40. Ela né? tá aqui. <laughs> Não, tá não, mas, cara, muita gente. Eu, mas, a gente depois toca essa ideia aí, que eu vou dropping neles aqui. Hum. Mas eu acho que você deve ter uns amigos em comum aí que eu conheço. Pode ser, colégio alemãozão, né? É. É. Mas eu vou te mas falar... Mas você era da turma alemão ou brasileira? cruzeiro no, no Corcovado não tinha, não tinha, realmente, não tinha. Agora, no colégio Cruzeiro tinha muitos... É, Garotos negros, sei lá, mestiços, Muitos. Junto pra você, mano, pra que, que eu vou inventar? Muitos. Tinha bastante, eu era amigo de vários até. Andava junto. Tô te falando, aqui em São Paulo eu nunca vejo em Cara, nenhum eu tenho ciclo muita social. De acreditar. Porra, tô falando para você, eu não muitos, tenho. Muitos, é, mano. É, muitos, assim, relativamente a zero aqui, né? Eu vou te falar lá, eu convivi, eu vi o convívio muito mais democraticamente é, na Bahia também, onde eu ah, mas morei. Bahia na Bahia, pô. Sim, eu morei lá, morei no Rio também. Eu, eu acho totalmente diferente. Será que em São Paulo você não daqui. vê menos porque você nunca sai de sua casa, também? Tá é, <laughs> pa São Paulo é a parada tem uma parada que é geográfica, é, mano, que é. é. Restaurante você eu nunca vejo, quase ninguém. Tão. Eu nunca vejo ninguém em nenhum restaurante aqui sentado, quase ninguém nunca é uma família. É, Preta, alguém, nunca vejo. Cara. Aqui é, no Rio sei, eu, eu acho, acho que, que é um pouco mais. Copacabana, porra, Copacabana tá, é tudo. O coisa que mais tem no Rio, aliás, é gringo também, com uh, saindo, né? Com, Mano, com... olha só, eu acho muito doido você falar dessa sua experiência, porque trabalhei na GloboSat 14 anos. A minha área tinha 150 pessoas, sei lá, 140. Não tinha cinco negros. É, mas eu tô não te falando, onde... eu tô te falando. Não, eu entendo. Eu, Beleza, é, talvez eu acho você que tenha é ma... dado essa sorte. Você realmente... Pra... Senta... O Rio é racista pra caralho, mano. Eu acho menos do que aqui, São Paulo. Porra, tu não mano. acha menos que São Paulo? É, eu não, eu não, não sei se... Se eu sou a pessoa a perguntar o que eu acho, né? Porque, enfim, sou branco, então eu vivo a experiência do racismo Não, mas a, como... a gente... Sim, como... Como um... um... Um branco. Um branco. Observando. Eu só posso né? falar pelo que eu observo e ouço e vejo de amigos, e, enfim... É, eu acho muito parecido, mano. Muito é o Brasil. Parecido. Quer dizer, eu acho que o Sul um pouco mais... O tipo, Brasil é, é muito super, é. mais... É, é, porque é foda. A gente é. vai começar a ficar meio... É. Só desse enfim, negócio né, da periferia... Eu é um gostei também, porque no Sul também tem Só desse, negócio, tem da, pra caralho, só desse negócio da periferia ser totalmente separada... É, do, tem essa parada geográfica é, de São Paulo suba que é Eu subo ali, eu fazia mano. boxe no Vidigal quando eu tinha 16, 17 anos, subia o Morro do Vindigal, fazia com o meu primo box lá, uhum. misturado com um monte de gente. Sim. Aliás, tem muita gente rica nesse que mora no, no, na Rocinha sim. e, e nesses negócios. Então, né? é mais democrático, talvez, mas é mais hipócrita também, cara, porque é perverso num outro lugar também, que é da galera se apropriar até disso, sabe? Quando você fala assim, ah, maneiro, o Vindigal, a galera subia, a galera mora lá, mas, até isso, é uma galera rica, branca, tentando se apropriar do morro que é tranquilo, que a galera vive e é de boa. Entendeu? Tem um olhar para essa parada que é foda também. É, a gente pode ficar super analisando desse. É, não vou, porque aspecto. eu também não sou um Porque eu acho especialista, que é muito caído vendo, no Rio. Aliás, é uma parada, aqui. assim, totalmente é, surreal. Mas, provavelmente, Deus. o lugar onde mais se, pé, se prende. Usuário de droga, ah, no Rio. preto é no Rio de Janeiro, mano. Mas eu vou te falar, eu era parado direto pela polícia ó, no Rio de Janeiro, né? É. Eu não, já fui parado mundo, é, várias vezes em mas, blitz falsas. Mas então. Falsa. Quanto você tomou tapa na cara? Tapa na cara não, mas o cara me obrigou a mostrar o saco uma hora da ah, tarde. Ah, isso aí, sim. Abaixar a calça e mostrar por o isso saco, várias várias no vezes. cara. É. que tipo não era exatamente um tapa Várias na cara, vezes. mas é hiper humilhante, vai é. né? tipo é. no, a plena luz do dia. lá como... na Boiúna tinha um rapaz que ele, ele, ele fazia uma missão de arrumar back para uma galera, ele não tinha dinheiro. Ele tinha um chevetinho, ele botava os beck dele tudo ali no, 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 no carburador do chevetinho para galera. E aí o dele saía de graça tal, e tal. Ele uma vez tava comprando para uma galera, uma galera rodou. A polícia fez ele pular naquele esgoto da cidade de Deus ali, nadar, encher a boca de esgoto, fazer chafariz, de onda. É, é muito perversa. A, a polícia é, do Rio de Janeiro a é, é muito perversa. É muito escrota, claro é. que não é toda também. Porque é foda a gente ficar generalizando tudo aqui. Ah, São Paulo é mais racista. O assim, movimento é negro de é São uma Paulo é super articulado é. também, entendeu? Tipo, é, é muito doido. É, toda a ação gera uma reação, eu acho também. Eu acho que aqui a galera consegue se encontrar melhor, assim, para discutir essas coisas do que no Rio de Janeiro. Eu acho que é muito oba-oba aqui. O a galera Rio, é mais cara, articulada. A gente precisa um aceitar pouco. que o Rio é um balneáriozinho, né? Que a gente é um. Esse esse bacanismo do Rio, do... Pô, o Rio é foda. Tipo, isso é a parada que mais me dá preguiça do Rio. A gente tinha Porque isso, normalmente quem aqui, pensa né? isso é quem acha que o Rio de Janeiro é a zona sul do Rio. Sim, tem muito isso. E eu, assim, verdade. eu com 18 anos de idade foi a primeira vez que eu vi Copacabana, mano. Então, tipo, eu, eu cresci sem nunca ter visto a Zona Sul. Eu sou carioca pra caralho. Uhum. Cresci em Madureira, Vila Valqueira, subúrbio, pá. Eu vivo, tenho outra experiência de Rio de Janeiro, que é muito diferente do cara que cresceu no Leblon. Mas e, eu não cresci no mas Leblon. Não, não cresci Eu só tô falando de você, sim, porque você puxou sim. o Leblon, mas que eu é. digo assim, meus amigos, por exemplo, quando eu fui pra faculdade. Aí, aí começou a acontecer uma parada muito louca, que é, logo depois comecei a estagiar e fui morar na Zona Sul. Nesse momento em que eu tinha amigos de faculdade, que ainda eram meus amigos, alguns são amigos até hoje, convivo uhum. com eles aqui em São Paulo. Os amigos de infância, amigos de faculdade, amigos do trabalho, aí eu parei de pertencer a lugar nenhum. Porque toda vez que eu estava em Jacarepaguá com os meus amigos... Eu era o playboy da Zona Sul, que saiu de Jacarepaguá, está morando na Zona Sul. Leandro é o playboy, está trabalhando na televisão. Uhum. Eu, na faculdade, sempre fui o cara de Jacarepaguá. A galera tentou me emplacar a pedido de Jacarepaguá. Uhum. Eu era o cara de Jacarepaguá. Uhum. Eu, na Zona Sul, também era o cara de Jacarepaguá. Então, em nenhum lugar eu era o cara daquele lugar. Eu estava sempre pertencendo a outro lugar, mas ao mesmo tempo pertenço a todos, porque, enfim. Moro, morei na Zona Sul, sei lá, há 10 anos, então, de certa forma, eu tenho uma porrada de amigo que é da Zona Sul. Mas aí, quando eu comecei a conviver com pessoas de outros lugares, é que eu percebi que são muitos rios. Os meus amigos de trabalho ou de faculdade que cresceram na Zona Sul, nenhum deles rodou peão, soltou pipa e jogou bolinha de gude. Nenhum. E isso é tipo o tripé da diversão do subúrbio do Rio de Janeiro. Muito tipo obrigado. não existe você não fazer um, um desses três, não existe. Ou você soltava pipa, ou você jogava bolinha de gude, ou você só é, brincava com peão. Não tinha o bola, né? Bola, eu, bola normalmente Sim. quase sempre todo mundo, fora os nerds e tal. Sim. Então isso é muito diferente, cara. Meus amigos não sabiam fazer cerol. Eu ficava meu irmão, que infância é essa que você tem? Que, que você fazia? Não. Brincava videogame. de outras coisas. Tinha videogame. Eu sempre tive videogame dois videogames atrás. A galera tava no Mega Drive, eu tava no Atari. A galera tava no Playstation, eu tava no Mega. Então, tipo, eu tava sempre uhum. atrás. Mas viciei na parada de videogame. Quantos anos você tem, meu 41. Ah, é, igual eu. É. Então eu fiz tudo isso, tá falando, mas é porque. Não porque eu cresci no Rio. Mas porque eu tava na ilha, né? De... Lá na Bahia. Ah, então, então todo mundo. Aí é outra fazia parada, você brinca na rua. É. Porque essa é a grande diferença. Você cresce no subúrbio, você brinca na rua, mano. Você não brinca no prédio. É péssimo isso para a criança ficar em, crescer enfurnada nesses condomínios. E eu dei essa sorte que é. Eu cresci num lugar que era muito tranquilo. E tinha uma reserva, o condomínio, que era um condomínio irregular, então tinha metade não pagava. Tinha sempre uma galera assim, não paga o condomínio, porque isso aqui não pode ser um condomínio. Acho doideira, subúrbio. Mas era muito seguro. Meu vizinho já era o Jorge federal. Então, assim, era muito seguro. Meu pai, deixava, meu pai deixava o carro do lado de fora dormir com a janela aberta. Ninguém nunca mexeu no carro. Caramba. Porque era muito seguro. Porque era lá no cu do mundo, Boiúna. Só tinha duas linhas de ônibus no bairro. E o bairro não tinha asfalto, era terra. Tipo, tinha um, tinha um, um boteco perto do condomínio que tinha um, um tronco que a galera amarrava cavalo e charrete. Tipo. Era quase zona rural, sabe, de Jacarepaguá. Então era muito seguro. Meus pais, eu com 12 anos de idade, eu podia ficar na rua até amanhecer o dia, se eu tivesse férias. A gente fazia uma fogueirinha e cada um pegava duas batatas, a gente passava a noite assando batata na rua. Uhum. Sim, é Tinha demais. um morro que a gente subia, a gente subia no fim da tarde um morro que era meia hora para chegava numa pedra lá no alto do morro. Aí a gente fazia uma fogueira, ficava lá até amanhecer o dia e voltava de manhã para casa. E minha mãe nunca se preocupou, não tinha celular. Era muito doido, é outra vida, né? Eu cresci na rua, assim, brincando na rua, até tarde. tarde é né? bem melhor, na verdade. Era né? muito doido. E enfim. Leandro, a gente deu... Já é nove eita. Você quer você é, tem umas perguntas mais aí que o pessoal mandou. Se você quiser encerrar, a gente encerra. Se você quiser também. vazar... Você vamos ver ficar. as perguntas aí, porque fala. a galera pagou. Vai. Quem é. perguntou pagou, não é. pagou? É, mas eles sabem desse é. risco aí que é. às vezes não é. tem. Não, vê aí, porque vai, só vai. tinham quatro perguntas, né? Inclusive, não é que é, tem é. 200. É. mas aí chegaram algumas outras aqui, mas beleza, vamos mas terminar pergunta aqui, aí. Ó. O, ó. vou mandar a última aqui, ó. O Luiz Belo mandou 10 reais e fala assim: ó, você fala muito do seu pai e eu me identifico bastante. O meu pai é uma figuraça também. O seu coroa é o velho padrão? Pochete, cigarro e café? É. É, meu pai andava, ele tinha um estilinho de pochete dele que era maravilhoso. Que é, meu pai nunca usou a pochete na cintura. Meu pai sempre usou no ombro. Era a pochetinha com a fivela bem cortada, que ele passava assim por dentro, botava aqui embaixo, igual uma capanguinha. Ficava aqui a pochetinha no ombro, sempre, e sempre preta de couro. <laughs> Grande figura. Hoje em dia não mais. Não mais maneiro assim, dá para você usar também aqui, ó. É então. Assim, é, peito, então assim. Isso aí já é a galera da. Isso aí já é a Void. É, é o estilo Void de pochete, que não é o do meu pai. Mas o pessoal da Bolovo descobriu que meu pai era muito. Era essa figura do bigode da pochete. E aí mandaram uma pochetinha. O cara me pediu o endereço do meu pai e tal, e mandou pro meu pai um recebidos, que era uma pochete. E meu pai tá usando uma pochete hipster da Bolovo, <laughs> sem saber que é da Bolovo, que é hipster tal. Ele achou não, legal, tem vários vários espaços aqui, dá pra carteira. Pai, tá usando no dia a dia assim uma pochetinha da Bolovo, na moral. Ó, oh, eu vou, vou ler esses dois rápidos aqui só para terminar mesmo que são os últimos que chegaram, ó. É. É, a Lucile é, Silva mandou 10 reais e fala ó, Esse jeito dele, é, que ele atua, que nem parece que está atuando, parece muito natural Adoro, amo ele e mando um beijo para ele, com todo o respeito E, e o Sissão mandou 5 e fala Boa noite pessoal, Leandro, curto muito todos vocês do Choque Gostaria de saber se você apoia pessoas que assistem filmes pirata ao invés de apoiar a cena É, pergunta complicada, depende do filme a pessoa que assiste o Vingadores Pirata, eu apoio muito. A pessoa que pirateia um filme feito na guerrilha, eu acho vacilo. Então. Mas esse ninguém vai piratear. Não existe Tô brincando, pirata. vai. Olha, é brincadeira. Eu tô brincando, mas eu... o guerrilha. Ah, mas vai, né, cara? Vai, tô brincando, Leandro. Vai. Eu vou te falar. É brincadeira. Sim. Mas assim, piratear. Porra. A galera cobrando um valor totalmente surreal para você assistir um filme de 70 prata não condiz com a realidade que a é. gente está vivendo, entendeu? Não, o cinema tá no dilema aí, cara. As salas não voltaram depois da pandemia. Não, mas mesmo assim, às vezes é, você vê um digital, uma cópia digital de um filme que custa 70 prata, 69 não, é, prata. é igual o jogos de videogame que custa 400 é. reais. Não eu condiz viu. com a realidade das pessoas aqui. O um cara que foi no, no Twitter falou: comprei dois ingressos do Homem Formiga, duas coca e duas pipoca, 170 reais. Ah. Tipo, tipo é. é totalmente fora eu, da realidade. Eu, eu né? nesse lugar, eu, eu, gode, eu sou cliente de um banco uhum. que tem uma rede de cinema. Uhum. Uhum. E aí, segunda-feira, sai a reais, se eu não me engano. Que é, não. Santander. Não. Não? não. <laughs> é. Itaú. Ah, Itaú é. É, segunda-feira, Itaú, eu tenho, eu tenho um cinema de Itaú pertinho de casa, então eu vou muito segunda-feira no Itaú. Sim. porque ah, sim. sai baratinho. Aí aí, enfim, tudo bem. Aí eu me arrisco até ver filmes que eu não sei se vão ser bons. Você sai do filme, às vezes é ruim? No meio? Eu não sou Furlan não. Furlan abandona sem nenhum, <laughs> sem nenhuma. Ele simplesmente levanta e vai embora. Olha, para eu abandonar, eu não lembro a última vez que isso aconteceu não. Eu, eu não abandono não. É, eu eu não aproveito para que... tirar o um cochilo. Eu acho gostoso dormir no cinema. Dormir não, cara. Agora, eu não me culpo por dormir. A não ser assim. É porque eu nunca vou pro cinema para ver um filme que eu quero muito ver uhum. se eu tô com sono. Então, assim, nunca dormi num filme uhum. que eu queria muito ver. Mas já aconteceu de eu estar tá vendo um filme, ah, festival. Às vezes você vai ver uma porrada de filme e tem um que. Eu durmo sem culpa dormir, ó, cochilo na boa, sem culpa nenhuma, acabou o filme normalmente o festival às vezes aplaude né? aí o Pum acorda aqui, já acorda aplaudindo <laughs> e sem culpa nenhuma então boa. e é. quando, quando estreia a temporada nova do Choque? a gente não tem data ainda, uhum. certeza mas primeiro semestre de 2023 é. tem mais alguma coisa que você quer plugar? Que eu, que eu queira plugar aqui? divulgar? eu não sei o que, que eu posso divulgar é... Não, não tem. É, eu não <laughs> sei bem. se eu posso divulgar alguma coisa que eu fiz. Pô. choque, choque a, a pô... tua próxima temporada é, vai começar, A próxima aí. temporada vem aí, vem quente, vem com 13 episódios, 11 inéditos e dois choques lixo, que é um apanhadão de coisas que não entram na temporada que a gente faz. É, e vem quente. Canal Brasil de novo. Falando de filme brasileiro, mas falando também de grandes lançamentos do cinema, de novela, de série, é, com conteúdo, alguns episódios quentes. Falando de, de grandes lançamentos que vão sair aí. Velozes e Furiosos 10 vai sair. Aí. É, o Velozes não entrou, <laughs> mas vamos falar de Barbie, por exemplo. Ah. É um grande lançamento aí. Ah, vocês já viram? Não. Ah, mas, mas a gente vai falar. <laughs> Pô, obrigado por ter vindo Não, aí, né? obrigado, Pô, obrigado vocês. Galera, estamos junto, Volte sempre e volta com o RPG. Uma vez boa, a gente, a gente faz uma Vamos vez, é. cria um personagem só para vocês. Quantas horas sabe? de três horas de jogo? Duas Não, duas uma, umas duas horas, cara. Igual. Vocês são muito louco. Eu é? cheguei, eu vou revelar. Eu é. cheguei aqui, perguntei galera, tomei pegar de horário. É. Tem no máximo duas horas, e aí eu perguntei quanto tempo demora. Aí o Yuri falou de duas a três horas normalmente. Normalmente uma entrevista é. é meia hora, 40 minutos, é. uma hora no máximo. Aí eles fazem três horas. O RPG, que normalmente dura seis horas, eles jogam em duas. <laughs> é que, ó, não faz o menor sentido. É que o RPG, eu não sei por que a gente. Acho que é pra. É porque ah. o mestre, ele tem, tem horários também. A gente não pode demorar. Não, não, mas tanto. não, é, não é pelos horários ele Acho que a gente combinou meio que pra. Porque a gente queria diminuir. Sei é igual a poker, é, né? A, a gente faz tipo uma animação depois uhum. também dos personagens, sabe? Que uhum. as vozes. E a gente assim. respeita todas as regras, todas as coisas, mas a gente joga, mas também atuando nos nossos personagens, né? Né? Como se fosse ah, é. mais um. Depois virou uma anima animaçãozinha né? assim, Sim. é bem legal. Então, não sei se eu vou vir jogar, não. <laughs> você quer jogar, Não necessariamente quer jogar precisa atuar, você pode atuar. É, porque tá. eu até tive essa fase mais uh -huh. dark do RPG de jogar live action. Uh -huh. Eu ia para festa de vampiro vestido ah, de vampiro. Cê, cê, o, o nosso mestre fez isso por um é. bom é. tempo. Rio by Night, tinha os é. grupos na pré-internet, é. ainda no ICQ, aí se descobria Sim. as festas no ICQ, era doideira. Sim. Pensa mas... a respeito. A gente faz um personagem próximo da tua realidade. Tá. Vou pensar. Ah, não, eu já sei o que eu vou fazer. É. Vou fazer um cara mudo. Eu já joguei com o mudo. Ah, é? Foi foda. É. Jogar com o mudo é muito foda. É. Mas bom, é. a gente vai ter que eu joguei estar... um assassino mudo. É? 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 Não sei se é uma boa ideia pro entretenimento, mas. Melhor, mas eu, eu, tenho, eu tenho uma interpretação muito corporal. Então tá. tá bom. Vamos testar. Vamos testar. É. Mas é isso, pessoal. Obrigado aí pela audiência. É... Segunda está de volta. Isso. Com RPG. RPG, aliás. É verdade. Exatamente. Vou Vamos ver, vou ver é... esse primeiro aí. Tá bom. Com a nossa grande convidada, Pri Castelo Branco. A gente vai, vai falar. falar um pouco sobre o namoro dela com o Porchat aí, né? Tudo sobre esse negócio <laughs> aí do Porchá, né? E. O que mais? Ah, eu lancei um single hoje, pessoal. Vai lá ver. Tá, please turn off, chama aí tá, vou colocar agora o. Saindo daqui eu vou colocar o visualizer lá no canal lá da you Music também. Valeu a força aí de todo mundo. Tchau meus amigos, é isso. Vamos pra cá. Tchau, amigão! Quer mudar vou essa frase casa. de efeito? A gente se vê na próxima sessão. <laughs> Deixa o like! Deixa o like! Deixa o like! Versão brasileira on e estúdios. Estamos aqui no X com os amigos, nossos grandes queria... convidados aqui: Petri, e Bia, tarde, diria... do Tardia Preta. Eu diria amigos, mas. Tô aqui com meu... Talvez só eu. X Show! Esse Os é pênis legal. em algum momento Sim. vão se tocar. Vamos fazer um, um docking, pelo menos. Só uma coisa, ah, então são três homens e três mulheres. É, é. mas uma mulher. Não, vai vamos, por tirar, cinco, vamos né? tirar uma mulher, vamos tirar uma mulher, porque senão vai ficar de casal. No podcast, mas. Uma broderagem é só dois homens. Não, caras. mas vamos dizer assim, <laughs> só de você estar tá já pelado. É exatamente, com... só de você estar. Tá pe... Não, broderagem são dois homens, cara. É. Tem broderagem, é. <laughs> mulher e o homem. É, não. aí não é broderagem, aí não. é uma festa só. Maluco da internet? Simplesmente ele queria <laughs> que eu comesse. A, a um metro e meio do cano de descarga dos carros parados no sinal. Eu falei, porra, eu não quero um comida dentro, temperada com asfalto, cara. Rapidinho. Aí ele, ah, então, para, né? para. sai então. Sai, sai, some. Aí eu falei, aí ah, eu pô, fui lá pra dentro, aí meia hora depois ele foi mal, foi so mal. <laughs> Sem censura. Desanima não, não, parceiro. Pegou o pinto e colocou de volta dentro da vagina. Mas aí. Pegou no pinto, né? Mas ele ajudou o cara a ser hétero. É, não é broderage. Então. É o limite da broderagem. Sem limites. Ó, oh, aqui é a cabeça. Tava sem. Não tava sem. Não tá, bem as coisas coisa boa Apenas para assinantes adrenomembros. Ele, ele <laughs> fala vários absurdos. Fala. Se isso que eu falei é um, é um assunto tabu, ué, tudo bem. Fala e eu não falo, qual é o problema? Mas eu não sei. R$39,90 <laughs> por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. Porra, Petri, o que, que tá havendo, cara? Mas deu merda? Esse não, ali. deu não. merda. Só é pro que é meio ele... psicológico, né? <laughs> Assine já o Benurex Premium. Link na descrição. E aí, porra, eu posso ficar onde eu quiser. Eu não posso ficar aqui parado. Eu falei, cara, porra, pelo amor de Deus, vaza. Porra, não aguento mais. Surtou! <risos> surtou! <risos>